Bom, muito bom dia a todos e a todas. É com muita satisfação e alegria que nós damos início a esse primeiro Congresso de Direito Internacional Privado, um evento de caráter internacional que foi pensado, idealizado e executado a partir da Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo. E eu, desde logo, passo a palavra ao nosso diretor, professor Floriano de Azevedo Marques, para suas considerações iniciais. Bom dia, professor Gustavo Mônaco. Bom dia, professores Moura Ramos, Jorge Galindo, Otávio Rodrigues Júnior. É para a Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo uma grande honra, um grande prazer hospedar, ainda que virtualmente, esse primeiro Congresso Internacional de Direito Privado, que é capitaneado aí pelo professor Gustavo de Campos Mônaco. Tenho comigo que, crescentemente, num contexto de integração, num contexto de transnacionalização do direito, as discussões no campo do direito privado são fundamentais, são bastante importantes e é realmente algo que nos deixa cheios de orgulho, que a Faculdade de Direito, pelo empreendedorismo, pela capacidade de organização do professor Gustavo, possa dar um pontapé inicial deste, que é o primeiro de uma série, imagino, de eventos que vão suceder anualmente ao longo de uma trajetória que eu tenho comigo que será bem-sucedida. O programa que todos vocês conhecem é um programa que consegue analisar detidamente pontos e questões absolutamente relevantes para o direito internacional privado, que vão desde as relações de família, das relações parentais, passam pela inclusão ou inserção de novas tecnologias, tratam com muita, muita percussência da interface entre o direito internacional privado e o direito internacional público, e tratam também com bastante capacidade de análise dos temas que relacionam o direito internacional privado com várias áreas de direito doméstico, de direito local. É, portanto, algo que nos deixa muito satisfeitos pela iniciativa, pela importância, pela profundidade e, acima de tudo, pela capacidade de combinar as palestras, as intervenções dos nossos professores, dos nossos catedráticos, de professores de outras universidades do Brasil, de universidades estrangeiras, com a apresentação de trabalhos, de papers, da produção que vem sendo feita no campo do direito internacional privado, em várias universidades. O professor Gustavo comentava da quantidade e da qualidade de textos e trabalhos que foram encaminhados, o que todos vocês já podem antever pelo programa e verão ao longo destes 4 dias de evento. Portanto, eu só tenho a manifestar minha satisfação em ser aqui, o Largo de São Francisco, sede deste primeiro congresso, e parabenizar o professor Gustavo e a todos aqueles que tornaram essa iniciativa viável pelo congresso, pela experiência que todos vão vivenciar, pela capacidade de reunir teoria e prática, temas atuais, reflexões muito profundas e que tem toda a conjuminância com os objetivos da Universidade Pública, da Universidade de São Paulo. Muito obrigado, bom evento a todos e todas. De fato, nossa intenção foi, desde o início, dar oportunidades a todos, né? E nesse sentido,
a construção de um modelo de evento em que, pela parte matutina, né, pela parte da manhã, nós temos conferências de grandes nomes, de grandes expoentes do direito internacional privado, com a circunstância de logo a seguir, na parte da tarde, nós termos a apresentação em três diferentes padrões, né? Desde graduandos e jovens recém-graduados, que se consubstanciam na categoria dos pesquisadores júniores, depois os pesquisadores plenos, que são os alunos de pós-graduação ou os mestres recém-titulados, e também a categoria de pesquisadores sêniores, já, portanto, doutores, faz com que nós tenhamos a participação de toda a comunidade acadêmica interessada. Isso se reflete não só nos quase 100 trabalhos que nós recebemos, que foram aprovados após análise em dupla revisão cega, né, e reunidos em três volumes de livros eletrônicos que já se encontram à disposição para aquisição pelo Kindle no site da Amazon. E também há a possibilidade, infelizmente não na Amazon brasileira, mas na Amazon de outros domínios, de determinar-se, para aqueles que preferirem, a impressão sob demanda destes livros, né? Os links estão já disponíveis na página de abertura do nosso evento e fica então o convite para que aqueles interessados possam participar. E depois, na parte da noite, a reunião de autores que já publicaram nos últimos 5 anos os seus trabalhos, normalmente trabalhos de origem acadêmica, a respeito do direito internacional, e que farão debates em 7 painéis diferentes destas 14 obras que foram selecionadas para a exposição e discussão entre os autores. São temas que muitas vezes são próximos, e que por isso justificaram a reunião desta forma. Eu lembraria, para encerrar essa primeira fase da minha fala, lembraria uma frase do nosso professor Miguel Reale, que foi reitor da Universidade de São Paulo, e que diz o seguinte: que no universo da cultura o centro está em toda parte. E por isso, também na concepção, na elaboração do roteiro deste evento, eu imaginei uma abertura cultural, e essa abertura cultural só foi possível graças à disponibilidade de uma aluna da Universidade Anhembi Morumbi, onde eu também trabalho, sou coordenador e que é uma das entidades apoiadoras do nosso evento, a Marina Della Riva, que é uma cantora profissional, e dos músicos que com ela trabalham e que gravaram duas músicas numa apresentação que eu considero muito feliz, sobretudo pelo aspecto de união entre os povos e de diálogo entre as diversas culturas. Então, vamos agora para a nossa abertura cultural. Olá, eu me chamo Marina Della Riva e me sinto privilegiada de estar aqui hoje com vocês, participando do primeiro Congresso de Direito Internacional Privado, a convite do professor Gustavo Ferraz de Campos Mônaco. Muito obrigada, professor. Del sur.
piso en la región. Más vegetal del viento y de la luz. Siento al caminar toda la piel de América en mi piel. Y anda en mi sangre un río que libere mi voz. Su caudal sol de Alto Perú, rostro Bolivia estaño y soledad, un verde Brasil besa mi Chile cobre y mineral. Subo desde el sur hacia la entraña América y total, pura raíz de un río que libere mi voz, su caudal. Todas las voces, todas, todas las manos, todas, toda la sangre puede ser canción en el viento, cantar. Hermano americano, libera tu esperanza con un grito en la voz. Cultivo una rosa blanca en junio como en enero. Para el amigo sincero que me da su mano franca y para el cruel que me arranca el corazón con que vivo, cardo ni urtiga cultivo. Cultivo una rosa blanca. Ni siempre nos parecerá en flor, ni siempre permaneceremos en él, por nuestra culpa en buena parte. De eso se trata ese libro, Los invitados al jardín, Antonio Gala. La vi, o sol nascendo mais brilhante, dando colorido deslumbrante. Ao amanhecer da primavera, quando a natureza fica muito mais bela e até parece uma paisagem, uma tela. Lá vem o sol, lá vem o sol nascendo mais brilhante, dando
a paisagem, uma tela. Também acredito no entendimento e no diálogo entre os povos. Torço por ele. Percebo isso através da minha música e do meu trabalho, onde a boa intenção não existem barreiras intransponíveis. Eu desejo a todos um maravilhoso momento de diálogo, de entendimento, de aprendizado, de troca e de, sobretudo, compaixão e compreensão. Bom congresso a todos. Muito obrigado, Marina, pela sua apresentação, que nesse modelo foi uma apresentação gravada, mas espero que todos tenham podido apreciar. Eu gostaria também, neste momento ainda de abertura e de início do nosso congresso, de agradecer o apoio das instituições que, desde logo, aceitaram contribuir para a organização deste evento. Eu queria agradecer imensamente à Faculdade de Direito da USP, na pessoa do professor Floriano, agradecer também o Departamento de Direito Internacional e Comparado da Faculdade, na pessoa do seu chefe, o professor José Augusto Fontoura Costa, agradecer o IDIRE, o Instituto de Direito Internacional e Relações Internacionais, vinculado ao nosso departamento, presidido pelo professor Paulo Borba Casella. Agradecer imensamente as outras instituições de ensino que se fazem presentes como apoiadoras do nosso evento, a Universidade Anhembi Morumbi, o Unifacisa, Centro Universitário de João Pessoa, na Paraíba, o IDP de Brasília. Agradecer também a editora Cartier Latam, editora que tem publicado diversos livros acadêmicos, e isso, nos dias atuais, é algo que cada vez se escasseia mais, e a editora Cartier Latam tem sido uma parceira dos nossos eventos e das nossas iniciativas. Agradecer a ARPEN São Paulo, a Associação dos Registradores das Pessoas Naturais, e faço esse agradecimento na pessoa de sua presidente, a Daniela Amrós, e também da sua vice-presidente, a doutora Karine Boselli. Agradecer à OAB Nacional, sobretudo à sua Comissão Especial de Direito Internacional, que apoia o nosso evento, assim como a Comissão de Relações Internacionais da OAB São Paulo, na pessoa dos seus presidentes, a professora Beatriz Presgrave, e o Dr. Felipe Maluli. Agradecer, por fim, mas não com menos ênfase, o escritório Libroc Camargo Advogados, que tem auxiliado com toda a parte técnica a realização deste evento, e também a equipe
da plataforma no qual ele acontece. Este evento foi pensado, imaginado, concebido, construído a partir de uma tentativa e da ideia, da necessidade até, de nós discutirmos temas de direito internacional privado. A nossa disciplina foi uma disciplina muito deixada demais em segundo plano por decisões governamentais que o Estado brasileiro foi tomando no que diz respeito ao ensino jurídico e a outros aspectos. E isso, obviamente, tornou essa disciplina uma disciplina menos difundida, talvez, e por isso a necessidade da nossa união para a discussão desses temas. Confesso a vocês que quando imaginei a realização destes eventos, sobretudo deste agora, não poderia imaginar que nós chegaríamos a 608 inscritos. Portanto, meu muito obrigado a cada um de vocês que se inscreveu e está acompanhando o nosso seminário. Também imaginava a necessidade de nós discutirmos neste primeiro congresso as interfaces do direito internacional com outros ramos do próprio direito internacional, não é? Direito internacional público, direito internacional penal, o direito do comércio internacional, talvez por um receio de que nós não atingíssemos nas inscrições dos trabalhos um número razoável de temas ligados exclusivamente com o direito internacional privado. E eu fico muito feliz de confessar publicamente que eu estava errado. E o equívoco nessa análise poderá ser percebido ao longo desta semana. Ao longo da realização deste evento, surgiu a ideia de nós criarmos um Instituto Brasileiro de Direito Internacional Privado. Vocês estão todos convidados a se associarem a esta instituição. Trata-se de uma iniciativa que foi capitaneada por um grupo aqui de São Paulo, mas que conta, desde logo, com a participação efetiva da professora Maria Rosa Lola, que assume a vice-presidência do Instituto. E já temos a associação de diversos nomes importantes do direito internacional privado brasileiro, na condição de associados honorários e também colegas estrangeiros na condição de associados internacionais. As associações estão abertas, o site do nosso evento já trará, dentro de alguns minutos, o link para a associação, mas aqueles que preferirem ir direto, o endereço do site é IBDIPRE, Instituto Brasileiro de Direito Internacional, PR do Privado, .com.br. A associação é uma iniciativa para que nós tenhamos força no âmbito específico do direito internacional privado. Como dizia a professora Nádia de Araújo, e até uma frase que está em destaque no nosso site, a necessidade de termos uma instituição específica para lidar com a temática do direito internacional privado se justifica na medida em que, embora existam diversas outras instituições no país e no mundo que cuidam do direito internacional como um todo, as especificidades do direito internacional privado acabam sempre sendo deixadas, digamos assim, num segundo plano, e isso não é saudável para para a nossa disciplina e para o nosso modo de regulamentar as questões que a nós nos interessam. Sem maiores delongas, eu gostaria apenas de comunicar aos congressistas que a editora Cartier-Latam, dentro desse apoio que nos dá, nos disponibilizou uma série de livros
que serão sorteados nos painéis da manhã e também nos painéis da noite, nos painéis de discussão de livros. Para esses sorteios, haverá um sorteio pela própria plataforma de um exemplar e um outro que vai ser feito pelas redes sociais a partir da utilização de uma hashtag, né, nesse modelo moderno, digamos assim, né, que nem todos nós dominamos, eu, por exemplo, domino muito mal, nas redes sociais, a utilização da hashtag DipriBrasil fará com que a pessoa passe a disputar o sorteio destes outros livros. Nas redes sociais hoje será sorteado um exemplar de Conflito de Leis no Espaço e Lacunas Intersistêmicas, e aqui, presencialmente, haverá o sorteio de um exemplar de uma obra clássica do direito internacional privado, que ganha uma nova edição, uma edição brasileira, pela editora Cartier-Latam, e com o apoio já do Instituto Brasileiro de Direito Internacional Privado, de autoria do professor Rui Manuel Moura Ramos, que falará conosco dentro em breve. Este livro, que está aqui então, Direito Internacional Privado e Constituição, Introdução a uma Análise de Suas Relações, que vinha sendo publicado em Portugal pela Coimbra Editora, ganha agora uma edição brasileira pela editora Cartier-Latam. Dito tudo isso, e feitos os agradecimentos de estilo, eu gostaria apenas de acrescentar duas outras informações. O nosso instituto tem como patrono o professor Jacó Dollinger, saudoso professor da Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Com autorização da sua viúva e das suas filhas, nós deixamos consignada a nossa homenagem ao professor Jacó, fazendo dele o patrono do nosso instituto. E também a diretoria aprovou a concessão da presidência de honra desse instituto ao professor Moura Ramos, que assume, então, agora de surpresa, sem que eu tenha antes mencionado a ele essa circunstância, a condição de presidente de honra do nosso instituto. Vamos, então, dar início ao nosso primeiro painel de conferências, e eu inicio agradecendo imensamente os nossos convidados dessa manhã, professor Rui Manuel Moura Ramos, professor catedrático da Universidade de Coimbra, foi presidente do Tribunal Constitucional de Portugal, foi também juiz do Tribunal de Primeira Instância da União Europeia, o professor Jorge Galindo, da Universidade de Brasília e consultor jurídico do Ministério das Relações Exteriores, e o professor Otávio Luiz Rodrigues Júnior, nosso colega do Departamento de Direito Civil, professor associado daquele departamento, mas que começou a sua carreira como professor de Direito Internacional Privado, isso é importante de ser dito, e que, nesse momento, também coordena a área de Direito na CAPES, portanto, é o responsável pela qualidade dos programas de pós-graduação na área do Direito em nosso país. Sem maiores delongas, então, eu passo a palavra para a primeira exposição desta manhã, do professor Rui Manuel Moura Ramos, a quem eu reitero os meus agradecimentos por ter, desde o início, aceitado o nosso convite e embarcado nessa empreitada de participar deste evento, e que nos traz um tema bastante interessante, porque diz respeito ao método do reconhecimento, que já estava, portanto, presente no anteprojeto do professor Valadão, lá da década de 60, e é sobre isso que o professor Moura Ramos nos falará. Professor, muito obrigado pela sua presença. Eu pediria apenas aos que estão aqui nessa sala e que não farão uso da palavra nesse momento, que mantenham os seus microfones desligados. Professor. Sim. Perfeito. Muito bom dia. Não sei se estou a ser ouvido. Bom dia.
Muito obrigado. Antes de mais, eu gostaria de agradecer o amável convite que o professor Gustavo Mónaco me dirigiu para participar nesta sessão e dizer que o faço com todo o gosto. E iria passar para felicitar a organização deste congresso, felicitando também a Faculdade de Direito de São Francisco por ter promovido, na pessoa do professor Floriano e também do Dr. Fontoura Costa, mas não posso deixar de agradecer também a menção que o professor Gustavo Mónaco acabou de fazer à criação do Instituto e à honra que muito me desvanece e merecida, embora, e que me fazem com um lugar nessa criação. Este congresso, já foi dito, creio que é um marco de uma viragem naquilo que se pretende ser uma maior presença do direito de sucessão privado no ensino jurídico no Brasil e de um reconhecimento da sua importância. Mas ele será certamente isso, mas eu creio que também pode servir para manifestar a pujança do que tem sido até hoje e que certamente vai continuar, do pensamento jurídico brasileiro nesta área do saber. Eu não vou às origens, não vou muito longe, mas basta pensar num nome já citado, o nome de Haroldo de Valadão, e numa pléiade de outros nomes que deixaram, pelo menos na fase final do século XX e no princípio deste século, um lugar imprescindível nesta disciplina. Haroldo Valadão, Amílcar de Castro, Oscar Tenório, Irneu Strenger, Luís Olavo Batista, José Roberto Franco da Fonseca, Jacó Dollinger, João Grandino Rodas, Ana Maria Vilela e depois a nova geração, a geração que está hoje aos comandos, Gustavo Mónaco, Carmen Tibúrcio, Nádia Araújo, Maristela Basto, Cláudio Lima Marques, José Augusto Fontoura Costa, enfim, todo um conjunto de nomes que certamente serão recordados mais tarde pelo papel que tiveram para esta disciplina. Tentando também homenagear a doutrina brasileira, eu gostaria de falar de um ponto que é algo que é um marco incontornável quando se pensa o direito de ação privado no século XXI, que é aquilo que se chama hoje o método de reconhecimento que setores importantes pretendem que deva ser visto como uma alternativa ao método clássico, savignano, o método do conflito de leis. Aquilo para que eu queria chamar a atenção é para a importância e o sentido que se dá hoje a esta expressão do método do reconhecimento e para dizer que este método do reconhecimento, tal qual nós o vemos hoje, encontrava uma manifestação no anteprojeto de lei geral de aplicação de normas jurídicas, era assim que se dizia na altura, que Haroldo Valadão elaborou em 1963. Começando, portanto, qual é o sentido do método do reconhecimento? O sentido do método do reconhecimento está numa, por assim dizer, numa cisão fundamental que se opera entre dois tipos de situações jurídicas. As situações jurídicas, todas elas naturalmente plurilocalizadas, as situações jurídicas constituídas e as situações jurídicas a constituir. Ora bem, e a ideia que o método do reconhecimento traz é de que o funcionamento do método clássico, isto é, o método conflitual, não se faz da mesma maneira nas situações jurídicas constituídas e nas situações jurídicas a constituir. Por assim dizer, nas situações jurídicas a constituir, aquelas que ainda não existem, ou que vão ser modificadas, ou que vão ser extintas, porque, no fundo, estes três momentos aparecem da mesma forma, nessas situações, o método conflitual atua livremente, isto é, atua livremente porque não existe ainda nada quer-se constituir algo, ou modificar algo, ou extinguir algo, e, portanto, tal deve obedecer
na situação pluralocalizada, à ordem jurídica designada pela regra de conflitos. E, portanto, de certa forma, o método de conflitos atua de forma pura, de forma irrestrita. Mas nas situações jurídicas que já a reconhecer, isto é, naquelas que já foram produzidas, há qualquer coisa que existe, isto é, há qualquer coisa que são, há uma confiança jurídica das pessoas na validade de uma situação que já foi constituída, e essa confiança é independente da circunstância de a situação ter sido constituída à face da ordem jurídica designada pelo sistema conflitual do foro, ou à face de uma outra ordem jurídica. Ou seja, pelo simples facto de uma situação ser constituída, há expectativas a proteger. E, portanto, a questão que se põe é de saber se e em que medida é que essas expectativas são dignas de proteção e se, por esse facto, elas devem ou não, e em que medida, afastar o controlo da situação à face da lei designada pelo sistema conflitual do foro. E, portanto, o que temos aqui é uma dissociação dos termos em que o método conflitual é aplicado. Verdadeiramente, o método do reconhecimento é visto como uma alternativa ao sistema conflitual, mas ele nasce, por assim dizer, no interior do sistema conflitual, pode ser visto no interior do sistema conflitual, tal como viu Haroldo Valadão, tal como viu o Código Civil Português de 66, tal como vê também o Código Holandês de 2011, eu falo deste porque é um caso em que a questão foi tratada diretamente, e, portanto, temos aqui uma nova perspectiva para o problema. E é uma nova perspectiva que surgiu claramente defendida neste século. E porquê neste século? Porque neste século surgiu também um outro módulo do direito internacional privado, o direito internacional privado da União Europeia. E, no quadro do direito internacional privado da União Europeia, este método de reconhecimento ganhou um fôlego particular. Porquê? Porque a tutela da confiança jurídica dos interessados está particularmente ligada à livre circulação das pessoas e à livre circulação das situações jurídicas e, portanto, essa tutela é particularmente exigida no direito só privado da União Europeia. Daí que, neste âmbito, o método de reconhecimento cobre um valor particular. Ora bem, é claro que o método de reconhecimento tem precedentes antigos. Um desses precedentes, por exemplo, é a doutrina elaborada no princípio do século XX por Antoine Piet, um autor francês que desenvolveu a ideia de que o reconhecimento dos direitos adquiridos constituía um princípio base do direito ao privado. Esta ideia inspirou particularmente entre nós, em Portugal, Machado de Vilela, que foi, como é sabido, o fundador da disciplina em Portugal e que foi também um dos mais conhecidos e mais competentes comentadores das disposições de direito ao privado do Código Civil Brasileiro de 1916. Portanto, houve realmente precedentes, mas esses precedentes, na segunda metade do século XX, estavam esquecidos, estavam postos de lado, e parecia que eram algo do passado, algo a esquecer. Apesar de, aqui e ali, terem surgido exemplos, sobretudo no direito convencional, de situações em que o método de reconhecimento aparecia de forma muito particular. Eu vou citar dois casos. O caso da Convenção da Haia sobre a celebração e o reconhecimento da validade dos casamentos, onde se dizia o seguinte: um casamento validamente celebrado sob a lei do Estado da celebração ou que subsequentemente se torna válido sob aquela lei é reconhecido em todos os Estados contratantes. Portanto, aqui, o reconhecimento do casamento dava-se em qualquer Estado, também no Estado do foro,
independentemente do Estado de foro considerar que a lei competente era a lei do lugar da celebração, desde logo, se o negócio, se o casamento, tinha sido celebrado naquele Estado, na lei do Estado da celebração, ou se mais tarde se tornava válido de acordo com essa lei. Portanto, no fundo, era uma regra de reconhecimento que determinava esta solução. E o mesmo aconteceu com a Convenção de Munique de 2007, não agora sobre o casamento, mas sobre uma figura que lhe veio disputar um pouco a primacia da prática, que foi a parceria registada. Também segundo a Convenção de Munique de 2007, uma parceria registada num Estado é reconhecida como válida em todos os Estados contratantes. Portanto, no fundo, o que importa é que a parceria tenha sido registada no Estado, portanto, do registro, para que ela seja reconhecida em todos os Estados contratantes. Ao lado desta solução, das soluções convencionais, nós viemos a encontrar, em 2011, uma solução que encontramos no Código Civil Holandês. Portanto, o Código Civil Holandês é um código renovado no nosso século, e é renovado depois de uma longa hibernação, um código baseado no Código Civil francês de 2004. Ora bem, o que é que nos vem dizer o Código Civil Holandês? Vem-nos dizer o seguinte: quando efeitos jurídicos são ligados a um facto por um Estado estrangeiro, em aplicação da lei designada pelo seu direito ao privado, portanto, se há efeitos jurídicos ligados a um facto por uma ordem jurídica, esses mesmos efeitos podem ser reconhecidos ao mesmo facto na Holanda, mesmo em derrogação à lei aplicável em virtude do DIP holandês, na medida em que a recusa do reconhecimento desses efeitos constituiria uma violação inaceitável da confiança jurídica das partes ou da segurança jurídica. A ideia é, portanto, a ideia de que o reconhecimento deve ter lugar quando a ausência de reconhecimento seria uma violação inaceitável da confiança jurídica das partes ou da segurança jurídica. Esta ideia, ou melhor, este mecanismo, aparece próximo da cláusula de exceção, próximo da cláusula da ordem pública, é um mecanismo excepcional, de tal modo que foi na doutrina consagrado com a ideia de exceção de previsibilidade. Quer dizer, no fundo, pretende-se garantir a previsibilidade das pessoas e, portanto, se houve uma ordem jurídica que deu efeitos a uma situação, esses efeitos devem ser reconhecidos, diga o que disser o tipo do foro, desde que o não reconhecimento fosse uma violação inaceitável da confiança jurídica das partes ou da segurança jurídica. Portanto, trata-se de algo que o juiz do caso terá que determinar se se verifica ou não, se ficam estes pressupostos. Esta formulação é uma formulação diversa daquela que nós encontramos, por exemplo, no Código Civil Português e que encontramos já no anteprojeto da Lei de Valadão. No Código Civil Português, disse-se em 66, algo um pouco diferente, dizia-se que só em matéria de saúde pessoal que a lei pessoal é a lei nacional, mas que se um ato foi celebrado de acordo com a lei do domicílio, de acordo com a lei da residência habitual, perdão, no estado da residência habitual e quando essa lei se considera competente, então essa situação é reconhecida em Portugal, mesmo que ela não respeite as regras do Estado da nacionalidade, que é a lei competente. Portanto, temos a mesma ideia que 50 anos mais tarde o direito holandês veio consagrar, é a ideia de que não é necessário passar sempre pelo direito designado pela regra de conflitos do foro, mas há que reconhecer um determinado número de situações que, por serem constituídas em certas situações, têm um título de reconhecimento no Estado local. Ora bem, qual é a diferença destas duas consagrações deste método? Ela é particularmente clara, enquanto que no direito português é uma aplicação limitada,
no direito holandês, é uma aplicação geral, por um lado. Por outro lado, o direito holandês consagra um mecanismo de exceção que deixa ao juiz a indagação da circunstância da existência ou não de uma violação inaceitável da confiança jurídica das partes. O direito português, na altura de 66, mais exigente, quis dizer ele quais eram as circunstâncias concretas em que o reconhecimento podia ter lugar. Não era ao juiz que, não era ao juiz que cabia determiná-lo, era o preenchimento de determinados requisitos, a celebração de acordo com a lei do domicílio, no estado do domicílio, e quando essa se considerava competente. Portanto, há aqui num lado há o recurso à ponderação judicial, no outro lado há o peso da influência do legislador. E que encontramos nós num texto ainda anterior, o texto proposto por Haroldo Valadão em 1963 e que não devia ser esquecido por todos quantos hoje em dia pretendessem fazer uma reflexão sobre este texto. Haroldo Valadão preocupava-se com o reconhecimento dos direitos adquiridos. E diz, no fundo, no artigo 78 do seu anteprojeto, o seguinte: são reconhecidos no Brasil direitos adquiridos no estrangeiro de boa fé, em virtude de atos ou julgamento aí realizados, de acordo com o direito estrangeiro vigorante, salvo se for caso de competência exclusiva do direito brasileiro, e observadas sempre as reservas estabelecidas no artigo 79, que era a reserva da soberania nacional, da ordem pública, da equidade, da moral e dos bons costumes. Ora bem, nós temos aqui, portanto, um preceito que, em primeiro lugar, é um preceito que tem um caráter geral. Diferentemente do Código Civil Português, onde tínhamos uma regra que se aplicava apenas ao estatuto pessoal, muito embora seja pensável a sua extensão analógica, aqui a norma brasileira é uma norma geral que vale para todos os casos. Depois, essa norma trata das situações jurídicas a reconhecer, independentemente de elas resultarem de um ato jurídico ou de uma sentença estrangeira. Enquanto que, por exemplo, o exemplo do Código Civil Português e também o exemplo do Código Holandês não se referem à questão do reconhecimento das sentenças estrangeiras. A disposição proposta por Haroldo Valadão é uma disposição que vale para as duas situações e é aqui que me permito aduzir algumas reservas, porque me parece que talvez seja bom tratar as duas questões em termos diferentes. Mas, em primeiro lugar, Haroldo Valadão exige que se respeite o princípio da boa-fé. E aqui há uma questão importante, que é a ideia de que há a permeabilidade dos valores substanciais, ou melhor, a permeabilidade do direito ao privado aos valores substanciais. Haroldo Valadão, um conhecido conflitualista, não se esquecia de que aqui a boa-fé é ela própria um princípio de direito ao privado, na medida em que para a existência de boa-fé funciona como uma condição sine qua do direito do reconhecimento. Para além disso, o que temos? O que temos é uma cláusula particularmente aberta, porque, no fundo, ela implica o reconhecimento no Brasil de direitos adquiridos no estrangeiro em virtude de um ato ou de um julgamento aí realizado, de acordo com o direito estrangeiro aí relevante. Só assim não será se existir competência exclusiva do direito brasileiro. Não nos esqueçamos que na altura existiam normas do direito brasileiro, particularmente em matéria sucessória, que consagravam a competência exclusiva do direito brasileiro, mas também as reservas clássicas da soberania nacional, da ordem pública, da equidade, da moral e dos bons costumes. Certamente, nos dias de hoje, estas reservas seriam encaradas com uma menor dimensão, mas aqui, no fundo, o que temos
é um método diferente daquele que hoje em dia veio inspirar, por exemplo, a lei holandesa. Enquanto que na lei holandesa a previsibilidade é a razão de ser de uma exceção que determina o reconhecimento, nós aqui temos o reconhecimento como um princípio que só pode ser afastado em certos casos quando se verifica uma exceção. Portanto, no fundo, reparemos, a metodologia que Haroldo Valadão consagrou no seu projeto aproxima-se, de alguma forma, das traves mestras do pensamento de Vilela e do pensamento de Antoine Pie, na medida em que partem do princípio do reconhecimento dos direitos adquiridos. Diferentemente, hoje em dia, nós partimos, e o Código Holandês, por exemplo, e de alguma forma o Código Português, continua a partir do método conflitual, mas há, portanto, esse método conflitual é afastado em nome da proteção de certos valores e, portanto, isso determina o reconhecimento de situações que não seriam reconhecidas se fosse aplicável o método conflitual na sua pureza. Portanto, nós temos aqui, basta pensar nestes poucos exemplos que eu escolhi. Outros poderiam ir buscar designadamente a regras de direito de sócio privado da União Europeia, mas nesses casos essas regras têm uma teleologia particular, porque o direito da União Europeia é inspirado por essa necessidade de reconhecimento, sobretudo em matérias como o direito ao nome, por exemplo. Portanto, as consequências que tiraremos dessas regras não seriam necessariamente válidas para o direito ao privado dos Estados singulares, que estamos a considerar, mas o que está aqui em causa é que este princípio do reconhecimento pode aparecermos com uma veste muito variada. Ele pode ser um princípio que comporta exceções, anteprojeto de Valadão, ele pode ser uma alternativa à regra geral, Código Civil Português. No fundo, chegou-se a escrever, muitos autores o disseram, que a regra que consagra este princípio no Código Civil Português funciona como uma regra de conexão múltipla alternativa, mas e ele também pode ser, como é no direito holandês, uma exceção, a tal exceção de previsibilidade, que, em nome da garantia da previsibilidade, afasta o princípio do sistema geral, como é o sistema conflitual. De qualquer modo, diga-se o que se disser, seja qual for o módulo que nós vamos tomar para considerar esta questão, um ponto fica. E esse ponto é o de que tudo indica que não se possam tratar da mesma maneira as situações jurídicas polarizadas a constituir e a reconhecer. Tudo indica que estas duas realidades merecem tratamentos jurídicos diferentes, porque está em causa a teleologia essencial do direito de sócio privado e de todo o direito, que é a garantia da confiança jurídica das pessoas, e, portanto, o que devemos discutir é qual é a melhor forma de prosseguir este desidrato sem pôr em causa a natureza e a bondade desse desidrato. É isso que eu creio que resulta do confronto destas soluções, confronto em que o texto de Haroldo Valadão é particularmente relevante por alguns pontos, pela sua imensa generalidade, porque cobre todas as situações, porque leva em si íncito a defesa de valores materiais, o valor da boa-fé, que é uma condição que condiciona todos os resultados que se pretendem, e que determina o reconhecimento da situação, seja qual for a sua natureza, desde que ela se constitua num Estado que lhe dê origem. Portanto, aí pode pensar-se se todas as situações
devem ser tratadas da mesma maneira. A minha propensão é para pensar que devemos considerar cada situação pelos seus méritos e cada tipo de situação pode justificar uma forma distinta de aplicação do método de reconhecimento, mas seja como for, e era também aqui algo que eu não queria deixar de fazer, prestar homenagem à doutrina jurídica brasileira de direito ao privado, que bem cedo intuiu a importância desta questão e que, num texto destinado a tornar-se lei e que até hoje, por vicissitudes várias, não acabou por não vir a ser, mas intuiu um aspecto fundamental daquilo que é o debate jurídico científico do direito só privado dos dias de hoje, que é o lugar que se deve reservar ao método do reconhecimento na nossa disciplina. Eu creio que esgotei o tempo que me estava concedido. Não queria, portanto, não queria ocupá-los por mais tempo. Tenho... Não quero entrar no tempo reservado ao professor Jorge Galindo nem ao professor Otávio Rodrigues Júnior, que vou ouvir com o maior interesse e atenção, mas não queria, portanto, deixar de encerrar estas considerações sem renovar os meus agradecimentos e as minhas felicitações pela iniciativa deste colóquio e sem prestar homenagem à doutrina que me permitiu trazer hoje aqui, como um dos exemplos desta reflexão, o artigo 78 do anteprojeto de Lei Geral de Aplicação de Normas Jurídicas, que consagrava já na altura uma bem pensada manifestação da regra do reconhecimento. Muito obrigado pela atenção com que me escutaram. Obrigado, professor Moura Ramos, pelas suas pontuações, pela sua análise desse dispositivo tão interessante do anteprojeto do professor Haroldo Valadão, e fica muito claro para todos nós as razões pelas quais o senhor foi escolhido não só para abrir este congresso, mas também para figurar na condição de presidente de honra do nosso instituto. O senhor que tem lutado tanto ao longo da sua carreira pela união dos diversos povos de língua portuguesa no que tange ao direito internacional privado. Por isso, muito obrigado mais uma vez pela sua participação. Eu passo, então, agora a palavra ao nosso segundo convidado e a ordem de apresentação, salvo eventualmente alguma dificuldade de algum colega nos próximos dias, será sempre essa. Primeiro, nosso convidado estrangeiro, depois o nosso convidado de fora da Universidade de São Paulo e depois o professor da casa. Passo então a palavra ao professor Jorge Galindo, da Universidade de Brasília e consultor jurídico do Ministério das Relações Exteriores, que vai nos brindar com uma análise da imunidade de jurisdição nos pareceres dos consultores jurídicos do Ministério das Relações Exteriores nos últimos 75 anos. Um tema de extrema importância e que vai, portanto, nos permitir ter uma visão panorâmica e histórica dessa questão na consideração do nosso Ministério das Relações Exteriores. Professor Jorge Galindo, muito obrigado mais uma vez pelo seu aceite ao meu convite e fica, então, com a palavra para suas considerações. Bom, inicialmente, gostaria de agradecer imensamente pelo convite. Sr. Gustavo Mônico, tenho certeza que a honra é minha de poder aqui falar, ainda mais nesse evento que é tão simbólico, né? Na verdade, é um evento que a gente espera que ele seja o primeiro de muitos, e também é o primeiro evento de uma nova instituição que surge aí para tentar valorizar, para tentar explorar muito mais esse ramo do direito que é tão essencial e que vai ser ainda mais essencial, que é o direito internacional privado, mas, no entanto, como o senhor bem falou, por uma série de escolhas governamentais equivocadas dos últimos anos, foi relegado imerecidamente, né, a um segundo plano.
Eu gostaria também de cumprimentar, né, o Rui Manuel, o professor Rui Manuel Moura Ramos, né, que realmente é um dos nossos grandes ícones de direito internacional privado em língua portuguesa, e também o professor Otávio Luiz Rodrigues Júnior. Cumprimentar também o diretor da Faculdade de Direito, na Universidade de São Paulo, o professor Floriano de Azevedo Marques Neto. E gostaria então de agora proceder a tentar fazer uma apresentação. Na verdade, eu gostaria de mostrar alguns pontos aqui. Essa é uma pesquisa que eu me envolvi há algum tempo já, mas acho que ela tem uma relevância, pelo menos do meu ponto de vista, muito maior até do que, vamos dizer assim, para a economia interna, da consultoria jurídica do Ministério das Relações Exteriores. Ela revela uma série de padrões, uma série de questões, especialmente do ponto de vista da evolução do direito brasileiro em matéria de imunidade e jurisdição, que gostaria de compartilhar um pouco aqui, com os senhores. Eu vou aqui, projetar a tela aqui. Só colocar no modo de exibição total. Não sei se todos estão vendo bem. Bom, talvez a tela esteja um pouco. Tá, talvez a tela esteja. Tá, né? Vamos ver se melhora um pouco, porque eu não estou conseguindo colocar aquele modo de exibição da tela com. Ah, agora foi. Agora foi. Então, esse tema, a ideia de imunidade de jurisdição dos pareceres dos consultores jurídicos, num período de 75 anos, talvez seja até um pouco maior que esse período. Na verdade, o que se busca aqui é demonstrar como que esse tema sofreu uma evolução, ao mesmo tempo em que uma série de questões permaneceram, né? Dá para perceber tanto descontinuidade como continuidade, numa série de pronunciamentos dos consultores jurídicos do Itamaraty, né, do Ministério das Relações Exteriores, nesse período de 75 anos. Isso é interessante porque demonstra que, embora algumas questões, elas, na verdade, tenham se inserido como novas, outras são bastante perenes. Tá? Eu gostaria de começar a falar um pouco sobre esse tema do ponto de vista, vamos dizer assim, um tanto negativo. Do que, especialmente a doutrina, mas a própria jurisprudência, tem entendido como sendo, vamos chamar assim, o elemento básico para a configuração da posição de um determinado Estado em matéria de imunidade de jurisdição. Aqui, como todos os senhores sabem, né, embora exista uma convenção, a Convenção das Nações Unidas sobre Imunidade de Jurisdição do Estado e de sua propriedade, essa convenção ainda não está em vigor. E o direito da imunidade de jurisdição, ele ainda tem um caráter eminentemente costumeiro. E ao ter um caráter eminentemente costumeiro, é preciso entender o que constitui a chamada prática dos estados, mas também a opinião iuris dos estados em matéria de imunidade de jurisdição. Porque é somente assim que nós vamos entender qual é que é a posição de um estado e se ele contribui ou não para a formação ou para a modificação de uma determinada norma costumeira nesse campo, já que a incidência da convenção ainda é limitada justamente por não ter entrado em vigor. E, a partir disso, eu constato que é muito comum na doutrina e na própria jurisprudência estabelecerem uma certa centralidade do que os tribunais dizem em matéria de imunidade de jurisdição. Então, tanto a doutrina como os próprios tribunais, quando interpretam a jurisprudência, né, eles dão uma centralidade ao posicionamento das cortes sobre imunidade de jurisdição. No caso, por exemplo, do Brasil, isso é muito evidente, principalmente porque a doutrina mais recente e também a jurisprudência mais recente foca no julgamento da ACI 9696, que aconteceu em 89, embora o acórdão só tenha sido publicado em 1990, como tendo sido um ponto de inflexão, principalmente no que diz respeito à adoção por parte do Brasil da tese da imunidade relativa de jurisdição, ao menos em questões trabalhistas, né?
há alguma discussão se também outras matérias estariam abrangidas, mas não era o foco, né? Se alguns ministros do Supremo se pronunciaram sobre isso, isso certamente pode ser considerado como obiter dictum. De fato, a CI 9696 estabeleceu uma posição totalmente nova em relação à imunidade de jurisdição em matéria trabalhista, e a partir daí, portanto, a doutrina e a jurisprudência posterior, tanto do próprio Supremo como de outros tribunais, considera isso como um grande marco, né? Ninguém tem dúvida nenhuma que, de fato, a posição dos tribunais ela é extremamente relevante para configurar a posição de um Estado. A gente averiguar a prática e mesmo a opiniures em matéria de imunidade de jurisdição. Eu ouso até dizer que talvez seja um elemento ainda mais importante. Mas não é o único. E é aí que nós chegamos ao ponto da relevância de se analisar os pareceres dos consultores jurídicos do Ministério das Relações Exteriores. E aqui eu recordo aos senhores que no julgamento famoso, né, que foi o caso das imunidades jurisdicionais do Estado, né, que opôs a Alemanha e a Itália, sendo a Grécia interveniente, na Corte Internacional de Justiça em 2012, a Corte Internacional de Justiça ela fez uma relação tanto do que pode ser considerado como elemento prática internacional, como também o que deve ser considerado para se identificar a chamada opinio iuris, tudo em matéria de imunidade de jurisdição. Em matéria de prática, o que a Corte Internacional de Justiça disse, de fato, eu tenho que observar os julgamentos de tribunais nacionais, mas não só. Eu também tenho que observar as eventuais leis internas que os estados tenham, mas também, e aí já entra muito propriamente numa dimensão até que afeta o poder executivo e vai ter uma repercussão na posição dos consultores jurídicos do Itamaraty, mas eu diria também de outras chancelarias, né? Esses critérios são critérios para a identificação da imunidade de jurisdição sob a perspectiva do costume para todos os estados, né? Então, aí já começa a entrar a letra C. Alegações de imunidade por estados estrangeiros em cortes locais, né? E muitas vezes as alegações elas são feitas e articuladas pela chancelaria, por exemplo, por missões diplomáticas. O posicionamento também dos estados, tanto ao longo dos trabalhos da Comissão de Direito Internacional sobre o tema, né, como os senhores sabem, a Comissão de Direito Internacional foi quem elaborou o projeto de artigos do que viria a ser a Convenção das Nações Unidas, né, e também o contexto da adoção da Convenção das Nações Unidas sobre Imunidade Jurisdicional dos Estados e dos seus membros, que aí envolve tanto os trabalhos preparatórios, né, da Convenção, como também as posições que se articularam em torno da Convenção, tanto antes como depois também, né? Essa é a dimensão da prática e ela já nos mostra que a questão dos julgamentos de tribunais, embora seja um dado relevante, eu creio que o fato da Corte Internacional de Justiça ter trazido em primeiro lugar o julgamento de tribunais nacionais não foi despropositado. Eu acho que, de fato, tem uma relevância muito grande. E como eu disse, talvez até maior do que outros elementos. Mas os demais também são bastante importantes. E nesse próprio caso das imunidades jurisdicionais do Estado, é relevante notar que houve um momento que a Corte Internacional de Justiça teve que lidar com o que reconhecer como a posição do Estado, porque o executivo assumia, e foi especificamente o Estado grego, o executivo assumiu uma posição e os tribunais gregos assumiam uma posição um pouco diferente. Tem um momento, a corte, ela vamos dizer assim, ela meio que tentou passar por cima desse problema, mas ela constata que existe, o que demonstra que não se pode simplesmente dizer que a posição dos tribunais ela é por si só reveladora do que um Estado, da percepção e das posturas de um Estado em relação ao tema da imunidade de jurisdição. Se nós formos para o que pode ser considerado para identificar o elemento opinio iuris, vai ficar mais evidente ainda que o Executivo, e aí no caso as chancelarias, os Ministérios das Relações Exteriores, vão ter uma relevância muito grande
ao lado da posição dos tribunais. Então, a corte disse que é relevante para identificar o pino iuris a afirmação por estados reclamando imunidade e que o direito internacional lhes confere tal direito frente a outros estados. O reconhecimento por parte dos estados que concedem imunidade, que o direito internacional lhes obriga a fazê-lo, e a afirmação pelos estados que possuem direito a exercer sua jurisdição sobre estados estrangeiros. Essas dimensões, quando eu vou identificar essa opinião iuris, elas se mostram de maneira muito diluída, tanto em tribunais, como também em várias ações que podem estar envolvendo, estar sendo envolvidas pela atuação das chancelarias, principalmente do poder executivo de um Estado. Então, essa própria identificação da Corte Internacional de Justiça já nos demonstra claramente que o problema é muito mais complexo do que simplesmente observar a posição dos tribunais. E aqui é que eu entro na questão da necessidade de se observar a prática do poder executivo, o que vai, inclusive, justificar, ou que tenta, pelo menos, justificar essa pesquisa, né? Por que é necessário observar a prática do poder executivo em matéria de imunidade e jurisdição? Primeiro, porque existe uma dinâmica que às vezes é muito complexa, que precede o ajuizamento de uma ação, em que um poder executivo pode ter papel relevante. Então, por exemplo, atuação diplomática para evitar, às vezes, que um conflito ele ganhe os contornos judiciais, ou mesmo uma tentativa de solução amigável de determinada questão que envolve a imunidade de jurisdição. Segundo, o poder judiciário ele é chamado a se pronunciar sobre um pequeno número de casos, normalmente quando existe já uma litigiosidade posta, né? Mas existem vários outros que são resolvidos no relacionamento diário até entre chancelarias e que evidentemente ficam um tanto obscurecidos porque não ganham a publicidade de um julgamento judicial, mas ao mesmo tempo eles exigem uma atuação intensa, principalmente por parte de profissionais, né, de diplomatas ou profissionais envolvidos nas chancelarias, nas respectivas chancelarias que se envolvem no problema. Terceiro, o poder executivo, como é o caso do Brasil e de várias democracias modernas, ele é competente para manejar as relações internacionais, o que significa que uma boa parte do esforço de se relacionar com outro Estado, seja para evitar os danos, seja para evitar até a judicialização de um conflito, isso tudo faz parte de uma competência que é própria do Poder Executivo. Agora, a pergunta surge, mas por que pareceres dos consultores jurídicos, né? E aqui eu lembro novamente a Comissão de Direito Internacional, mas não propriamente no trabalho sobre a Convenção, Imunidade e Jurisdição, mas um trabalho bem mais recente, em que a Comissão de Direito Internacional trabalhou com, produziu um relatório sobre identificação do direito internacional costumeiro. E uma das conclusões da Comissão de Direito Internacional é que os pareceres dos consultores jurídicos do governo, né, pareceres dos consultores jurídicos governamentais, se aprovados pelas instâncias competentes, eles são forma de prova da opinião iuris. Então, por exemplo, o que um parecer determina em termos de imunidade e jurisdição pode ser absolutamente relevante, relevantíssimo, para entender a posição de um Estado em matéria de imunidade e de jurisdição. Portanto, os pareceres dos consultores jurídicos governamentais são uma peça relevantíssima para entender a opinião iuris. Né? Ou seja, a consciência por parte de um Estado de que ao agir de uma certa maneira, está cumprindo o direito. Mas, especificamente, por que os pareceres dos consultores jurídicos de chancelarias, e no nosso caso aqui, do Itamaraty, do Ministério das Relações Exteriores? Bom, aqui a gente poderia talvez trazer três elementos, três respostas, né? Porque a CDI, quando ela fala de pareceres dos consultores jurídicos do governo. Mas por que das chancelarias? Aqui ficam evidentes alguns elementos que mostram que, de fato, o que os pareceres dos consultores jurídicos de uma chancelaria dizem, eles realmente vão ter uma relevância muito maior em matéria de formação do costume e, no nosso caso específico aqui, costume em matéria de imunidade e jurisdição. Temas de imunidade e jurisdição normalmente recaem na competência das chancelarias, ainda que, como eu disse, uma parte vá para o judiciário, mas uma boa parte, parte até mais significativa, é resolvida nesse relacionamento entre as chancelarias. Segundo,
existe uma relação do tema que às vezes não parece muito clara, eu vou voltar posteriormente a essa questão, a relação do tema com a política internacional. De fato, conceder ou não conceder imunidade de jurisdição pode afetar de maneira significativa o relacionamento bilateral ou mesmo a posição de um Estado no plano internacional. Eu lembro aqui, embora não seja objeto de nossa apresentação, mas, por exemplo, houve alguns casos que são bastante notórios envolvendo a Argentina, né, os chamados fundos abutres, julgados por tribunais americanos, né, que envolveram, assim, de uma maneira muito intensa, tanto a chancelaria argentina como americana em torno disso, né, porque, na verdade, seriam condenações, por exemplo, extremamente vultosas, na casa de bilhões de dólares, né, por conta desses, da questão que se colocava perante os tribunais americanos e se os estados argentinos poderiam ou não poderiam ser julgados por cortes americanas. Tá? E também, por último, a possibilidade diferenciada de tais pareceres, ou seja, os pareceres dos consultores jurídicos, influenciarem na formação do direito internacional costumeiro. Ainda que a CDI fale dos consultores jurídicos do governo, quando ela explica isso no relatório, ela dá uma proeminência maior aos pareceres dos consultores jurídicos das chancelarias. E o que é absolutamente natural. Quando você vai buscar o que é a posição de um Estado, opinio iuris, sobre determinado tema, naturalmente, um dos primeiros lugares a se buscar é no que os consultores jurídicos das chancelarias pensaram. Então, isso tudo nos leva a realmente mostrar que é bastante relevante, é necessário observar a prática do Poder Executivo em matéria de imunidade de jurisdição. Então, agora, eu queria só compartilhar com os senhores algumas conclusões desse meu estudo, e evidentemente são conclusões, elas não podem ser definitivas, mas que talvez ajudem a gente a situar, como eu falei um pouquinho no começo dessa apresentação, né? O que que é perene e o que que não é? Existem algumas questões que elas sempre estão voltando, né, nesses pareceres. Algumas outras não, elas surgem. Mas é importante entender o que que é descontínuo, o que é contínuo nesse universo de 75, ou talvez um pouco mais, anos em que foram produzidos vários pareceres sobre imunidade de jurisdição. Então, esse período estudado é mais ou menos de 1913 a 1999, e praticamente todos os consultores jurídicos do Ministério das Relações Exteriores se pronunciaram sobre esse tema. Talvez um ou outro não se pronunciou, mas o que demonstra que é um tema que está sempre exigindo uma reflexão, uma retomada de pontos de partida. Né? Então, por exemplo, Clóvis Bevilacqua, Gilberto Amado, James Darcy, Sebastião do Rego Barros, Levi Carneiro e Delbrando Acioli, Haroldo Valadão, que foi várias vezes mencionado aqui pelo professor Rui Moura Ramos, Augusto Rezende Rocha, Miguel Franchini Neto, Antônio Augusto Cansado Trindade, professor, o grande professor, saudoso professor Vicente Marota Rangel, dessa casa, da Universidade de São Paulo, e o professor Antônio Paulo Cachapuz Medeiros, também saudoso professor, o último consultor jurídico do Ministério das Relações Exteriores. A quantidade de pareceres, 36, é um número muito grande, se comparado até com outras questões, muitas vezes, e evidentemente que aqui eu estou dentro do universo dos pareceres publicados, né, que todos os senhores têm acesso. Podem consultar, por exemplo, no site do Senado Federal, estão todos os 10 volumes de pareceres publicados lá, e lá vocês podem verificar esses pareceres. Então, um número bastante razoável de peças, 36 pareceres em que esse tema veio à tona. Eu queria fazer uma leitura desses pareceres focando em três grandes questões. Evidentemente que aqui eu não vou conseguir me deter em cada um dos pareceristas, mas algumas questões, como eu falei, que são comuns, algumas delas que vêm há muito tempo e outras que surgiram depois, em torno sempre desse tema da imunidade de jurisdição.
A primeira questão, que eu acho que é a questão inescapável quando se fala em imunidade jurisdicional, ainda nos dias, especialmente nos dias de hoje, é a questão da relativização da imunidade. Né? A imunidade ela deve ser entendida de maneira absoluta ou de maneira relativa. Essa discussão pode parecer um tanto moderna, ou pelo menos do ponto de vista do direito internacional, ela pode parecer um tanto moderna. Se lê, por exemplo, a CI 9696, o modo como o acórdão é construído tenta demonstrar que essa é uma questão que o Brasil demorou muito tempo para adentrar, para perquirir as consequências de adotar uma ideia de imunidade relativa. Só que os pareceres dos consultores jurídicos da Maratti demonstram que essa é uma questão muito antiga. E desde pelo menos 1923... Clóvis Bevilacqua escrutinava essa questão. E já existiam, por exemplo, posições a favor da relativização da imunidade, já na década de 20, década de 10. Um dos pareceres, por exemplo, o Clóvis Bevilacqua menciona a posição de Pedro Lessa, né, que é um grande baluarte também dessa casa, a Faculdade de Direito do Lago São Francisco, que adotava uma posição pela relativização da imunidade. Tá? Esse tema era um tema discutido, mas os consultores jurídicos, de uma maneira geral, sempre entraram nessa questão e diziam, sempre demonstravam que ela tinha problemas a adotar simplesmente a ideia de imunidade relativa. Evidentemente que, claro, a posição de alguém que fala enquanto consultor jurídico, ele está sendo influenciado pela posição da chancelaria, né? Seria muito diferente de um tribunal estar falando. Mas o que eu acho que é relevante é demonstrar isso, é que a questão era uma questão muito antiga, mas sempre se achava, ou pelo menos praticamente todos os consultores jurídicos adentravam nela e chegavam à conclusão de que há problemas em simplesmente aderir à ideia da imunidade relativa de jurisdição. Por muito tempo, principalmente na década de 20, 30, em Clóvis Bevilacqua, mas também em Levi Carneiro e o Debran Dacioli, a questão ela era articulada com uma ideia de renúncia tácita. E aí houve uma influência muito grande de uma resolução do Institut du Droit International da década de 70 do século XIX, que estabelecia uma lista do que se o Estado incorresse em determinado tipo de... praticasse determinado tipo de ação, ele já estaria renunciando tacitamente. Então, a discussão sobre imunidade relativa e absoluta, ela girava muito em torno disso. Quando é que um Estado renuncia tacitamente? Tá? Mas, principalmente na primeira metade do século XX, muitos dos consultores jurídicos diziam, mas mesmo se eu entro na questão, até do ponto de vista da renúncia tácita, eu entro numa dimensão de uma grande subjetividade para eu saber o que o Estado é ou não é imune. E não é à toa, inclusive nos dias de hoje, esse caso que eu mencionei da Corte Internacional de Justiça demonstra muito bem que o mesmo ato praticado por um Estado ele pode ser lido de diversas maneiras, tanto como de iure imperii como de iure gestionis. Há, de fato, uma dimensão de subjetividade e ninguém nega isso. Isso tem a ver, evidentemente, com o momento em que se entende esse ato do Estado, as concepções sobre o que o Estado pode ou não pode fazer, ou deve ou não deve fazer. As concepções de Estado mínimo ou Estado máximo, mas ainda assim há uma dimensão de subjetividade. Tá? Então, Bevilacqua entendia que a imunidade absoluta se aplicava para que um Estado não fosse subordinado à Constituição de outro. Bevilacqua tinha muito essa preocupação de manter uma autonomia, né, por parte dos Estados, uma autonomia enquanto independência. Levi Carneiro e Debran Dacioli, porque eles tinham muito medo da ideia da subjetividade, eles demonstram isso nos pareceres, eles se baseavam numa lista fechada do que configuraria a renúncia tácita. Se não se inserisse uma determinada ação naquela lista, não se poderia considerar como tendo havido a renúncia e, portanto, a possibilidade de um tribunal interno julgar um Estado estrangeiro. Tá? Agora, há também alguns consultores que têm uma resistência enorme a admitir a relativização. É o caso, por exemplo, de Gilberto Amado, Sebastião do Rego Barros e o próprio Haroldo Valadão. Nas vezes que Valadão, por exemplo, se pronunciou sobre o assunto, ele colore muito os pareceres no sentido de que
permitir que um Estado possa ser julgado por um outro em cortes internas, isso gera problemas de muita seriedade. Tá? Também ainda em relação a essa ideia de imunidade absoluta e imunidade relativa de jurisdição, especialmente na década de 70, que acho que, como todos sabem, é um período absolutamente relevante para entender a ideia da expansão da imunidade de jurisdição, né? E quando surgem, por exemplo, as leis americanas, a lei britânica, acho que a lei australiana também, sobre imunidade de jurisdição, a Convenção Europeia, né, a Convenção de Basileia sobre imunidade de jurisdição. Então, houve um avanço e alguns consultores precisavam entrar nessa questão. Então, como foi o caso, por exemplo, de Augusto Rezende Rocha e já na década de 90, Vicente Marota Rangel, que demonstravam que esse avanço da tese da relativização gerava problemas, podia gerar uma série de consequências nefastas. Antônio Augusto Cansado Trindade, na década de 1980, ele chega a acolher a ideia da imunidade relativa em alguns campos mais consensuais, como é o caso das relações trabalhistas, que depois, né, no final da década, em 89, seria, enfim, consagrado pelo Supremo. Mas ele era muito enfático no sentido de contestar a inevitabilidade do processo de relativização. Ele sempre tentava demonstrar que há também argumentos muito sólidos para que não se aprofunde no processo de relativização, ainda que ele reconhecesse que tinha áreas consensuais, como o caso trabalhista, em que não se poderia também conter totalmente esse avanço. Mas ele dizia que em outras questões, sim, você teria uma outra forma de ver. Tá? Vicente Marota Rangel, na década de 90, por exemplo, que já é um momento em que tem um parecer que ele precisa se pronunciar, são pedidos, posicionamentos jurídicos para instruir a delegação brasileira durante as negociações da convenção, ele sugere cautela, porque ele diz que é importante sentir o movimento, como que o movimento em termos de relativização caminha no plano internacional. Tá? Nenhum consultor avançou na relativização da imunidade de execução, isso é importante lembrar. Nunca isso foi um tema. Nem hipótese. Às vezes que chega a questão da imunidade de execução, não há, por exemplo, ideia de afetação de bens, né? São bens públicos ou não, nunca os consultores jurídicos apoiaram a ideia de uma relativização disso. Tá? Então, em síntese, pode-se dizer, em relação a esse primeiro aspecto, que desde há muito os consultores refletiram sobre o assunto, então não é um assunto novo, tá? Mas não acolheram a tese da relativização. O que, como eu disse, né, já antecipei, o que contesta a ideia de que o Brasil, quando do julgamento da ACI 9696, estava atrasado. Né? Então, o próprio acórdão da ACI 9696 dá alguma ideia. Houve desenvolvimento e o Brasil não acompanhou. Sim, do ponto de vista, porque alguns estados institucionalmente avançaram na relativização. Mas, de forma alguma, se pode dizer que esse era um tema estranho. Esse era um tema que já tinha sido abordado e se tinha chegado a uma conclusão que gerava muitos complicadores. Tá? Eu sei, professor Gustavo, que o meu tempo está chegando perto, já estou me encaminhando para o final, esses dois outros temas são mais rápidos. A questão, e essa me parece muito significativa, e ela surge dos pareceres, às vezes nas entrelinhas, mas ela é de uma relevância, para mim, ímpar, é a ideia da relação entre direito e política em termos de imunidade e jurisdição. Tá? Desde Clóvis Bevilacqua, por exemplo, se pode ver que isso acontecia. Bevilacqua articula muito a questão em termos de imagem do país. Né? Ou seja, um Estado julgar outro pode trazer danos à imagem dele. Assim como também um Estado ser julgado por outro pode trazer danos à sua imagem. Né? Mas é só a partir da década de 70... justamente quando avança a tese da relativização, que os consultores se tornam mais explícitos sobre a politização do tema. Embora se possa dizer, por exemplo, na década de 50, o Debrando Acioli dá um parecer muito interessante, ele é consultado sobre a chamada Tate Letter, né, que inaugura, do ponto de vista dos Estados Unidos, a ideia de uma nova posição sobre a imunidade de jurisdição. Né? Acioli, ele se pronuncia sobre a Tate Letter e ele diz de maneira explícita
que, olha, a Tate Letter ela tem a ver com o contexto da Guerra Fria. O fato dos Estados Unidos estarem avançando aqui na questão da relativização tem a ver também com um avanço de uma ideia de economia planejada e executada pelo Estado, e isso, portanto, tem que ser visto dessa maneira. Na década de 70, um consultor que não é muito conhecido, mas que é sempre muito preciso nos conceitos, Augusto de Rezende Rocha, ele crê que questões de privilégio e imunidade sejam tratadas a partir de um planejamento político. Pois, alguns estados, e isso acontece inclusive nos dias de hoje, né, relativizam a imunidade de seu território, mas a requerem, né, externamente. É relativamente comum ver isso. Alguns estados são muito avançados em termos de relativização, mas, por exemplo, quando eles se veem diante de uma situação de um estado que adota uma posição mais pró-imunidade absoluta, eles exploram isso e querem que seja reconhecida sua imunidade absoluta. Também lembro Franchini Neto, na década de 70, que colocava as questões de um ponto de vista até mesmo geopolítico, dizendo que existia uma oposição entre estados subdesenvolvidos e desenvolvidos, em que a relativização da imunidade tinha a ver muito mais com acontecendo muito mais nos estados desenvolvidos que subdesenvolvidos. E evidentemente que isso tem a ver com uma série de questões como exportação de capital ou garantia, por exemplo, de que um tribunal interno vai reconhecer um direito de um particular, por exemplo, que ajuiza uma ação contra um estado, né? Determinados estados que garantem isso a esses investidores e particulares, por exemplo, eles podem ser vistos como se colocando de uma maneira muito mais adequada ou precisa do ponto de vista da movimentação do capital, mais atraente, né? Década de 80 e 90, Cansado Trindade, Vicente Marota Rangel, também percebi um movimento muito claro de países e certos indivíduos no sentido de relativizar a imunidade. Então, eles tentavam ver que havia um processo político. A questão não é uma questão, a ideia da concepção do que é o Estado, o que é ato de império, ato de gestão, não é uma questão meramente jurídica. É uma questão que tem a ver com posicionamentos políticos e a posição de determinados estados querem avançar no plano internacional. Também há algum tipo de reflexão, principalmente no começo, mas depois ela se esvai, sobre reciprocidade. A ideia de reciprocidade como uma politização extrema do assunto, né? Porque eu só aplico se você aplicar também a imunidade de jurisdição. No começo isso era muito presente, até no próprio Bevilacqua, mas mesmo na década de 80, consultores como Cansado Trindade, embora fosse refratário essa ideia, mas via algum espaço de aplicação quando, por exemplo, ela surgisse das convenções de Viena sobre relações diplomáticas, relações consulares. E a última questão que eu vou tentar sintetizar, que o meu tempo eu sei que já esgotou, é a ideia de separação de poderes. É interessante notar como, principalmente na primeira metade do século XX, os consultores jurídicos, alguns como Clóvis Bevilacqua, Sebastião Rego Barros, eram muito assertivos no sentido de que o judiciário não deveria se intrometer em determinados assuntos ou que dissessem respeito ao julgamento de um Estado estrangeiro. Algumas vezes com termos muito fortes. Mas na década de 50 isso começa a mudar. Levi Carneiro, que talvez pela sua posição institucional, um advogado muito, muito respeitado, começa a dizer, não, existe um espaço muito próprio do judiciário. O que cabe aqui o executivo fazer é tentar, por exemplo, resolver previamente determinadas questões ou atuar de maneira complementar, mas nunca, nunca ofendendo a competência do Poder Judiciário. Isso vai ser visto também com algumas nuances na década de 80 e 90, com Cansado Trindade e com Vicente Marota Rangel. E agora eu chego às conclusões, mas acredito que eu já as apresentei aqui. Essa é apenas uma leitura parcial, mas que eu acho que ela é apta a mostrar uma série de questões que, por várias razões, elas ficam obscurecidas, seja na doutrina, seja na jurisprudência sobre imunidade e jurisdição, que é principalmente a posição do executivo. No caso aqui específico, como ela é articulada juridicamente por consultores jurídicos do Ministério das Relações Exteriores.
E acredito, como o tema da imunidade de jurisdição, ele é de natureza costumeira e continuará a ser por longos anos, né, a velocidade da ratificação da Convenção das Nações Unidas é muito baixa ainda, é muito importante a gente entender e complexificar essa ideia da posição do Estado para além do Poder Judiciário, se a gente quer estabilizar isso, a gente quer marcos muito claros para entender como que o costume se aplica em matéria de imunidade de jurisdição. E para isso é importante, não só no Brasil, mas em outros países, olhar a prática e a opinião iuris que surge dessa prática, tanto do Poder Judiciário como do Poder Executivo. Sr. Gustavo, desculpe por ter me alongado um pouco no tempo, muito obrigado e obrigado pela possibilidade de ter falado aqui para todos vocês. Mais. Não extrapolou o tempo, não. Está sendo muito bom. Eu gostaria apenas de lembrar que esse tema continua amanhã com a análise que a professora Carmen Tibúrcio fará. Foi uma pena só pelo modelo que eu concebi não ter deixado os dois no mesmo dia, não ter podido deixar os dois no mesmo dia, que seria certamente um debate interessante. Queria também lembrar aos nossos congressistas que existe a possibilidade de vocês endereçarem perguntas aos nossos conferencistas pelo chat da parte aí da transmissão, e aí o pessoal transmite aqui para a gente na sala de apresentações. E, sem maiores delongas, vamos agora passar a palavra ao nosso caríssimo professor Otávio Luiz Rodrigues Júnior, uma pessoa extremamente cordata, um gentleman, e como de resto todos os que aqui estiveram, mas que eu queria deixar muito claro, no caso do professor Otávio, pela simples circunstância de que há muitos anos afastado do direito internacional e do direito internacional privado, e se dedicando ao direito privado material, interno, brasileiro, aceitou ainda assim o meu convite para participar. Professor Otávio, acho que teve algum probleminha de conexão, eu vejo que ele deixou aqui a nossa sala alguma dificuldade, mas logo ele estará presente, e aproveito só esse momento para lembrá-los também da possibilidade de encaminhar então as questões, assim que quiserem, e nós faremos aos nossos palestrantes assim que o professor Otávio terminar a sua conferência. Professor Otávio, muito obrigado, tenha a palavra. O professor Gustavo Ferraz de Campos Mônaco, eu quero inicialmente, antes de apresentar meus agradecimentos, meus cumprimentos a todos, explicar a quem nos acompanha que, de fato, parece-me que eu estou tendo algum tipo de problema. Espero que não seja a pessoa Mônaco, a ação de um hacker, mas eu tenho sido submetido àquele experimento do gato de Schrödinger. Eu tenho entrado e saído várias vezes, mas por alguma razão que para mim, o meu benefício, eu não consigo explicar, mas ela é muito favorável a mim, eu consegui acompanhar todas as falas do professor Moura Ramos, a quem eu tenho de expressar inicialmente os meus mais sinceros cumprimentos, dizer da minha honra de poder ouvi-lo, de participar de um evento ao seu lado, do professor Jorge Galindo, que conheço, da Universidade de Brasília, do Ministério das Relações Exteriores, tem aí levado de maneira muito digna e com muita competência a tradição de professores de direito internacional privado no nosso glorioso Itamaraty, e cumprimentar todos que nos acompanham. Professor Mônaco, eu quero parabenizá-lo pelo evento, pela criação do Instituto, por seu magnífico trabalho na Faculdade de Direito Largo São Francisco, fora da Faculdade de Direito Largo São Francisco, e mais do que tudo, na condição de um partizão, de um guerrilheiro convidado para este evento, também deixar pública aqui minha homenagem ao seu trabalho na defesa pela autonomia e pela relevância do direito internacional privado como objeto científico e como disciplina que tem a sua dignidade e a sua importância. Portanto, feitos esses cumprimentos iniciais, eu também quero reforçar uma explicação
para a minha presença nesta abertura. De fato, professor Mônaco, eu comecei minha carreira acadêmica como professor da sua disciplina, e aqui estou apenas como um aprendiz. Eu não tenho a menor condição de falar como um par para quem está ao meu lado nesse painel e para quem nos acompanha. É com muita humildade que aqui estou, em homenagem a esses anos iniciais da minha vida como docente. E mais do que isso, o convite que me foi feito, e eu acredito que foi uma homenagem particular aos civilistas, companheiros dos internacionalistas privatistas, hoje mais do que nunca, porque temos Bevilacqua, temos Pimenta Bueno, que era um constitucionalista, mas que também se dedicava em pareceres ao direito privado, a Eduardo Spínola, a toda uma tradição de civilistas e internacionalistas privatistas que atuam conjuntamente. Portanto, é nessa chave que aqui estou, e mais do que tudo, para falar do tema ao qual eu escolhi, que é o Estatuto Epistemológico do Direito Internacional Privado, apresentando-lhes uma visão metadogmática do tema e, portanto, o que me dá um direito ao lugar de fala nessa discussão. Eu gostaria, professor Mônaco, até de contar com a ajuda da organização para projetar uma apresentação, um slide. Eu não vejo aqui um campo para isso. Eu não sei se... Ah, muito bem, perfeito. Excelente. Excelente. Bom, nós fazemos isso toda semana, não é, Mônaco? Na faculdade, não é... Isso, eu não sei se está aparecendo aí agora o... Está aparecendo normalmente para todos? Isso, muito bem, muito bem. O tema da minha fala é o Estatuto Epistemológico do Direito Internacional Privado. E a minha fala tem por início... com essa imagem, essa bela imagem da Holland House, essa fotografia de 1907, da biblioteca da Holland House, uma estrutura vitoriana, muito elegante, com prateleiras repletas de livros, mostrando a pujança e a riqueza desta biblioteca. Passados menos de 40 anos, estamos aqui com esta biblioteca, esta mesma biblioteca, em 1940, destruída pelos bombardeios alemães na Segunda Guerra Mundial. E essas duas imagens, elas refletem aquilo que eu gostaria de dedicar na primeira parte da minha fala, que vem a ser, precisamente, a metáfora da biblioteca ou sobre o conceito de estatuto epistemológico. Eu uso essa imagem da biblioteca de Holland House destruída para simbolizar, de algum modo, o próprio direito civil e, ao estudar o tema desta conferência, deparei-me com uma realidade muito similar em relação ao direito internacional privado. A presença desses poucos cavalheiros aqui, mesmo com a destruição, estudando consultando a biblioteca, representa, sim, uma palavra de desalento, mas, acima de tudo, uma palavra de esperança. E, ao ouvir o professor Mônaco na abertura sobre a necessidade do Instituto e sobre a perda de referência do direito internacional privado no campo legislativo, parece-me que a imagem é muito representativa deste momento, um momento de retomada da importância do direito internacional privado. Mas, para isso, eu falarei em duas partes que se dividem em alguns capítulos, sendo que a primeira delas é dedicada à ideia de estatuto epistemológico, de epistemologia e de uma visão um pouco metadogmática do problema. Na segunda parte da minha fala, nós vamos nos dedicar propriamente
ao chamado Estatuto Epistemológico do Direito Internacional Privado. Não é aqui ao lado, à toa, que nós temos a imagem da episteme, que, como disse, não é à toa, ela perdeu a sua cabeça. É muito sintomático que isso tenha acontecido por alguma ação bárbara, mas é também metafórica a perda da cabeça da episteme. E o que, que vem a ser essa episteme? A episteme corresponde às condições de possibilidade de todo o conhecimento. Nós temos uma teoria do conhecimento, mas na epistemologia nós temos uma teoria que estuda as condições de conhecimento nos domínios de cada ciência particular. Ela é, portanto, uma meta-ciência, uma ciência da ciência, a teoria particular de cada ciência. Nesse sentido, o estudo da epistemologia tem para o direito uma de suas mais importantes funções. Ela vai determinar o objeto de cada um dos setores da ciência jurídica. E nesse ponto, aqui, nós podemos estabelecer uma espécie de marco divisório de posições teóricas. É cada vez mais comum, é cada vez mais ordinário encontrarmos em livros, em artigos, em aulas, afirmações que encobrem, que apagam, que eliminam a ratio da existência de disciplinas autônomas. E, obviamente, parte desse tipo de afirmação advém de duas causas. A primeira delas diz respeito à importação inadequada de um modelo formativo que existe basicamente nos Estados Unidos da América e, com menor intensidade, mas com alguma proximidade, no Reino Unido, da Grã-Bretanha e Irlanda do Norte, influenciado, no caso americano, basicamente porque o curso de Direito é um curso de pós-graduação. E a própria estrutura da formação do conhecimento lá dá-se por meio de uma amálgama de competências e habilidades pedagógicas anteriormente adquiridas por alunos e por discentes que frequentam diversas áreas do conhecimento no mesmo campus. Isso é um método, não é melhor nem pior do que o método europeu continental, que ainda é fortemente marcado por esse rigor e da setorização do conhecimento jurídico. Essa é uma razão. A outra, que, ao meu ver, essa sim é mais preocupante, diz respeito a algo que vai permear toda a minha fala, que é a perda da importância dos institutos, das categorias e das figuras jurídicas de cada setor do conhecimento. A perda dessa importância, ela tem uma grande utilidade prática, ela nivela o conhecimento, ela desvaloriza a especialização, ela desvaloriza o conhecimento técnico. Percebam que não estou aqui a defender uma segmentação por interesses profissionais ou a defesa de um campo do conhecimento por mero apego a esse campo do conhecimento por um grupo de iniciados, não é isso. Mas estamos a tratar da defesa de um objeto epistemológico que precisa ser defendido. E, em última análise, e este é o ponto talvez mais importante desse meu discurso neste momento, é a defesa do próprio objeto epistemológico do direito, que tem sido cada vez mais invadido por outros setores, por outras áreas não jurídicas. Nesse sentido, conhecer, estudar epistemologia serve para fixar os limites dos campos de pesquisa, separando o jurídico do não jurídico. Isso não quer dizer, como muitas pessoas acabam por afirmar, por leitura de orelha de obra de autores que defendem essa autonomia epistemológica, um apego, um verdadeiro fechar de portas a conhecimentos metadogmáticos. Não é isso, até porque o que nós estamos aqui a fazer é exatamente apresentar um conhecimento metadogmático. Mas a negação do jurídico por um complexo de inferioridade, por uma espécie de subalternização do conhecimento jurídico. Eu lembro de uma célebre frase de Yizhenzi para um aluno que se queixava de um eventual pouco tempo para se dedicar a conhecimentos
metajurídicos. O Izanzi dizia ao aluno: não tenha vergonha, você é um jurista, não tenha vergonha de ser jurista. Nesse sentido, para além da separação entre o jurídico e o não jurídico, dentro do jurídico, a epistemologia ajuda a separar aquilo que pertence a cada setor do conhecimento. Isso não quer dizer que nós não possamos, por exemplo, estudar direito penal, estudar direito processual, estudar direito constitucional. Isso é muito importante para qualquer estudioso de qualquer área do direito. Mas há um elemento de contaminação, há um elemento de subordinação dos institutos, das categorias e das figuras jurídicas de determinada área por outras áreas, se nós não temos clareza na autonomia e na especialização daquele conhecimento. Estudar, compartilhar, dividir esse conhecimento é fundamental. Mas nós temos que tomar o cuidado para não causar um efeito colateral, que é a subalternização, a perda de relevância e até mesmo a desnecessidade do estudo especializado. E dentro de cada setor, eu devo sistematizar e integrar o conhecimento. E dentro desse conhecimento, isso é feito a partir de estudos, de categorias e de figuras jurídicas conhecidas, delimitadas e devidamente apropriadas. Nesse aspecto, nós temos a necessidade de fazer aquilo que, de certo modo, nós fazemos agora, que é um estudo metadogmático. A metadogmática, ela permite que eu olhe de fora para dentro a construção da dogmática jurídica de determinada disciplina. Portanto, qualquer discussão sobre limites, sobre objeto, sobre o alcance de determinado instituto, de determinada categoria ou de determinada figura jurídica em um setor do conhecimento jurídico, passa pela necessidade dessa visão metadogmática. Nesse aspecto, nós temos um outro conceito, que é o conceito de estatuto epistemológico. Eu escolhi, bem a propósito disso, para ilustrar com alguma ironia esse nosso projeto, que é a apresentação do conceito de estatuto epistemológico, o mapa do Sacro Império Romano-Germânico. E é, de certo modo, a metáfora de um Sacro Império Romano-Germânico, que muitos afirmam foi o antecedente da própria ideia de União Europeia, com um forte concorrente nessa ancestralidade que é o Império Austro-Húngaro, seria o Sacro Império Romano-Germânico uma União Europeia sem democracia, a União Europeia é um Sacro Império com democracia, mas que ainda apresenta os mesmos problemas de arranjos políticos, mas no caso do Estatuto Epistemológico, exatamente a ideia de compreender que todos integramos, como partícipes do mundo jurídico, um Sacro Império. Mas nós temos nesse Sacro Império, desde dos condes palatinos, os eleitores de Brandemburgo, temos as cidades-estado italianas, temos reinos, grãos-ducados, temos toda uma estrutura jurídico-política que preserva várias cidades hanseáticas, livres e hanseáticas, que preserva essa autonomia e esse dito estatuto epistemológico, que vem a ser, precisamente, aquilo que corresponde a uma delimitação objetiva, a explicitação da vinculação daquela disciplina aos dois grandes setores do direito, o direito público e o direito privado. O estatuto epistemológico permite a delimitação de princípios, de objeto, de campo de aplicação e de interpretação das normas. Além disso, é por meio do estatuto epistemológico que nós temos uma clara visão de uma hermenêutica setorial, de uma sistematização dos institutos, de uma qualificação das categorias daquele setor, da descrição das figuras jurídicas e, fundamentalmente, a imposição de limites internos e externos à disciplina. É esse o projeto de um estatuto epistemológico, é esse o objeto de um estatuto epistemológico de uma disciplina. E, de certo modo, esse estatuto epistemológico, ele tem
subjacentemente a ele, uma luta por espaços dogmáticos. Essa luta, isso não pode ser mascarado, não pode ser escondido, ela é uma forma permanente de se garantir e de se assegurar a existência, a independência e a autonomia de determinados setores do direito. Eu trago aqui a batalha de Solferino, com a derrota dos austro-húngaros às forças francesas, é uma célebre reprodução pictórica, porque efetivamente há na luta por espaços dogmáticos um conteúdo que se divide em alguns elementos. Há uma dinâmica de espaços, as disciplinas não são estanques, elas estão em constante ambiente de conflito, de choque de placas tectônicas, de rearranjos. Mas mais do que isso, há guerras principiológicas. Essas guerras principiológicas, elas são evidentemente também marcadas por elementos históricos, por elementos conjunturais, mas se refletem em algumas arenas. Por exemplo, na disputa por objetos regulados, na definição do campo de atuação legislativa. Por que há uma aparente crise legislativa do direito internacional privado no Brasil? Por que no âmbito europeu nós temos uma disputa por objetos regulados em relação ao chamado direito da União, antigo direito comunitário? Por que nós também estamos em busca de saber quem decide, e mais importante do que quem decide, como este agente decisor resolve os conflitos jurídicos imbuídos nessas disciplinas? Portanto, a luta por um estatuto epistemológico, ela se encerra dentro de quatro grandes questões que nós estamos agora, de certo modo, a desvendar. E então, o professor Mônaco conclui a primeira parte da minha fala, apresentando agora, com a imagem da rendição de Breda, que pode ser vista sob duas perspectivas, a Guerra do Flandres, o Vietnã espanhol, com a derrota dos ocupantes holandeses, a fortaleza de Breda e a sua tomada, a sua gentil e elegante tomada. Aqui aparecem os tercios viejos espanhóis tomando aquela fortaleza com um ar de elegância, mas, por outro lado, foi uma vitória de Pirro, na medida em que os espanhóis terão de ceder à autonomia holandesa poucas décadas depois. Este será o grande dilema para o direito internacional privado e a sua luta por um estatuto epistemológico. Eu trago aqui, e peço perdão às senhoras e aos senhores que nos acompanham, eu trago apenas para demonstrar alguns desses conceitos, para demonstrar algo que eu tento fazer em relação ao direito civil. Nós não estamos falando de uma disciplina que nasceu ontem. Nós não estamos falando de uma disciplina que não tenha grandes pais fundadores. Nós não estamos falando de uma disciplina que precise recorrer, e aqui faço menção a esse direito em particular, ao direito constitucional para encontrar um fundamento de validade da sua existência epistemológica. O direito internacional privado é mais antigo até do que o próprio direito constitucional, no sentido de uma tradição que antecede a própria ideia de uma estruturação do Estado a partir de um documento único de caráter hierarquicamente superior. Nesse sentido, nós vamos encontrar no Marquês de São Vicente uma definição de direito internacional privado como um complexo de leis positivas, atos, precedentes, máximas, princípios recebidos ou reacionais, segundo os quais as nações civilizadas, e aqui nós temos um conceito que era muito peculiar ao século XIX, a ideia de nações civilizadas, né? A admissão ao rol das nações civilizadas fazia-se pela presença de uma série de institutos, uma série de textos normativos. Um deles, no século XIX, era possuir uma Constituição com aquilo que viria a ser chamado no século XX de catálogo de direitos fundamentais, que se aplicam às suas leis particulares ou consentem na aplicação de leis privadas estrangeiras dentro do seu território, nas questões de caráter particular, algo que vivemos no Brasil durante o período do Império, durante algum tempo, com a capitulação feita a tribunais britânicos ou o Império Otomano, que fez uma capitulação, submeteu-se a uma capitulação geral a tribunais europeus.
mas o direito internacional privado, como uma prova de civilidade, resolve esses conflitos sem contribuir para a ruína da soberania, que afetam súditos estrangeiros em matéria de direito civil, comercial, criminal e mesmo administrativo. Essas questões podem ter lugar entre súditos nacionais e estrangeiros, entre súditos estrangeiros da mesma ou diversa nacionalidade, e também estrangeiros e administração, quando essa figura como particular. E nesse sentido, subordina essa decisão dos tribunais. E conclui Pimenta Bueno, no pensamento do direito nacional privado, como já antes indicamos, é de estabelecer as regras para resolver, por modo ilustrado, e aí a ideia de ilustração, de um iluminismo, o conflito de diferentes leis, quando ele não foi ou não pôde ser convenientemente evitado. Temos um outro conceito, agora já da segunda metade do século XX, de um nome que foi onipresente nas falas anteriores, Haroldo Valadão, o direito internacional privado, é o ramo da ciência jurídica que resolve conflitos de lei no espaço, disciplinando os fatos em conexão com as leis divergentes. E, evidentemente, aqui trago apenas para reforçar esse meu argumento da antiguidade da disciplina, mas que, como quase todas as outras, deve ao século XIX aquele momento de formação do seu estatuto epistemológico no sentido científico do termo. Da mesma maneira que devemos quase tudo a Savigny no direito privado, o direito internacional privado também deve muito a Savigny, mas não só a ele, a Story, a Rocco, a Fombar, ao próprio Pimenta Bueno, o Laurent, Zavala, Pillier, Dissey, Zitelmann, Bevilacqua, Rodrigo Otávio, Frankenstein, todos esses nomes que estão indicados, escolhi apenas até as primeiras 3-4 décadas do século passado, com evidentemente grandes omissões, mas o que eu quero dizer com isso é que o direito internacional privado tem seus pais fundadores, tem uma sucessão apostólica de grandes autores que contribuíram para a sua formação, o seu desenvolvimento do estatuto epistemológico. Nesse sentido, e aqui também falo para mestres, não quero ensinar aos mestres elementos que são absolutamente comuns hoje ao entendimento do que o direito internacional privado ambiciona, a que corresponde o direito internacional privado. Ele tem por objeto uma regulação das relações jurídicas plurilocalizadas, de natureza preponderantemente privada, embora menos frequentemente haja alguma regulação de matéria fundo publicística, mas a própria qualificação do direito internacional privado como tal decorre dessa preponderância de relações jurídicas privatísticas submetidas a esta disciplina, mas é uma regulação que também pode se dedicar a efeitos jurídicos de normas internas na órbita internacional. Portanto, há um alcance metanormativo quanto aos efeitos jurídicos das disposições normativas internas. E, finalmente, uma regulação preponderantemente indireta, daí se recuperar um conceito que é clássico na teoria do direito, as normas de sobredireito. Embora, evidentemente, haja alguma regulação direta, como é o célebre caso do artigo 7º, parágrafo 5º da Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro, mas essa regulação direta, embora seja um tema realmente discutível no âmbito do direito internacional privado, ela é uma regulação direta puramente acidental e que não compromete o caráter de norma de sobredireito para o direito internacional privado. Nesse sentido, também há diferentes concepções quanto ao objeto do direito internacional privado. Desde um objeto mais reduzido sob a ótica de uma solução de conflitos de leis no espaço, um objeto mais amplo que incorpora o conflito de jurisdições na concepção anglo-americana, a aquele que talvez seja por meio daquilo que eu tenho dito de embates de espaços dogmáticos, espaços normativos, espaços interpretativos, uma concepção francesa que congrega todos esses elementos anteriores, mais a nacionalidade, mais a condição jurídica do estrangeiro, que seriam, de modo bastante sintético e simplificado, diferentes concepções sobre o objeto do direito internacional privado. Agora vem o grande ponto.
A cidadela do direito internacional privado está sob ameaça, e aqui trago a imagem do cavalo de Troia. Seria uma crise epistemológica do direito internacional privado identificável por meio de causas, este ponto a que me dedicarei agora na última parte, da segunda parte da minha fala, com um grupo de pequenos capítulos nos quais eu tento identificar essa equação da causa do enfraquecimento epistemológico do direito internacional privado. Aqui à direita, a imagem de um castelo em ruínas, tomado por vegetação, como que uma espécie de anúncio sobre a necessidade de cada área, de cada setor do direito, defender os seus próprios espaços, sob pena de se levar a sua disciplina a uma ruína. E por uma coincidência, essa é a hipótese que eu lanço, talvez este seja o ponto alto da minha fala, é a hipótese de que nós temos alguns elementos comuns a uma crise epistemológica do direito internacional privado compatível com essa crise que é muito mais acentuada, muito mais grave, no caso do direito civil. No direito civil, não há uma ameaça à cidadela. A cidadela já foi tomada. Nós estamos tentando, na verdade, recuperá-la. Não sei se isso é possível. No âmbito do direito civil europeu, por exemplo, essa crise não existe, mas aqui é uma crise muito séria. O que nos leva a dizer que, de fato, não podemos nos manter calmos. É realmente hora de pânico. Há algo de podre no reino da Dinamarca. A primeira das causas, que é, como disse eu, comum, é a perda de influência da doutrina do direito internacional privado e a mitigação do seu papel como referência para a construção epistemológica da própria disciplina. Se no direito civil nós tivemos esta crise por uma série de fenômenos ligados ao envelhecimento geracional e à não sucessão de grandes catedráticos no âmbito, por exemplo, da formação da doutrina de base, com a elaboração de manuais que pudessem suceder esses grandes catedráticos que vão deixar a cena no final dos anos 90, início da década de 2000, nós vamos ter algo que, embora não seja tão grave no direito internacional privado, houve uma perda de influência doutrinária, seja nos fóruns de elaboração legislativa, seja na própria jurisprudência. A causa desse fenômeno não é a mesma do direito civil. Nós temos causas diferentes, mas eu lanço o problema como um objeto a ser examinado pelos especialistas do direito internacional privado. E mais do que isso, essa perda de referência da doutrina, ela é fundamental no campo legislativo e no campo judiciário. E a imagem de Savigny, que é o nosso pai fundador comum do direito civil, do direito internacional privado, ela se justifica porque é, no sistema de direito romano atual, o locus, naquele locus, naquele espaço onde Savigny proclama as virtudes da doutrina, proclama as virtudes da dogmática, proclama as virtudes daquele direito dos professores como o que é capaz de criticar o direito dos juízes e de influenciar o direito dos legisladores. E, nesse sentido, um fortalecimento doutrinário ele é fundamental para a manutenção do Estatuto Epistemológico do Direito Internacional Privado. Daí, eu receber com tanta satisfação, com tanta honra, a notícia da criação do Instituto, do qual o professor Mônaco muito gentilmente me honrou com o convite para participar, apesar da carência total de méritos da minha parte. Nesse aspecto, eu trago um texto
de um constitucionalista, que este sim é representante do direito, que coloniza e que tem por vocação hoje, cada vez mais forte, colonizar outros direitos, José Horácio Meirelles Teixeira, o grande constitucionalista da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, da segunda metade do século XX, cuja obra, infelizmente, não foi tão dilatada por sua extrema humildade. Somente quando a professora Maria Garcia recolhe as notas de aula que foram coligidas pelos seus alunos e publica esse curso de Direito Constitucional, que nós encontramos esse tesouro de texto do José Horácio Meirelles Teixeira, do qual recolhi esta passagem que é absolutamente atualíssima. Né? A cada ramo do direito corresponde um método, uma técnica, regras especiais de interpretação. Evidente que normas de direito privado não podem interpretar-se do mesmo modo, isto é, com o mesmo espírito, segundo as mesmas regras que normas de direito público. É dentro de cada uma destas duas grandes divisões do direito, a cada grupo especial de normas jurídicas, em que se subdividem, deve corresponder uma técnica especial de exegese. Nesse sentido, a dogmática é a linha de frente de defesa dessa especificidade do setor do direito a que nós estamos aqui a tratar, que é o direito internacional privado. E não é, como disse, e ressalto, antes que eu seja mal interpretado ou que minha fala seja distorcida por uma determinada visão carecente de honestidade intelectual. Não se trata de uma visão solipsista, de uma visão absolutamente inorgânica, de compreender o direito como um grande sacro império romano-germânico, mas de compreender que no Condado Palatino, no eleitorado de Brandemburgo ou na Saxônia, eu tenho línguas, eu tenho princípios, eu tenho dialetos, eu tenho regras, eu tenho uma tradição que tudo isso merece ser respeitado. Uma segunda causa é aquela relacionada à construção de um direito internacional privado de segundo nível. E isso é o mais dramático. Por efeito de uma aplicação direta das normas constitucionais ou pela utilização dos direitos humanos como solução imediata para conflitos de direito internacional privado. E aqui é necessário ter muito cuidado. Eu trago um texto publicado na revista Direito Civil Contemporâneo, que é de autoria de um professor assistente de Heidelberg, Chris Tomale, que diz algo muito relevante. Os direitos humanos funcionarão como um segundo direito privado com superindeterminação. O que será pior, pois, com a multiplicidade de decisões no âmbito da eficácia horizontal dos direitos humanos, surgirão potencialmente um terceiro e até um quarto direito privado. A mera possibilidade de que toda solução jurídica com fundamento no direito privado seja superada pelos direitos humanos imporá uma barreira ao discurso privatista sob a alegação do aumento dos custos de transação, o qual, em tese, lesaria toda a sociedade. Percebam, senhoras e senhores, o que o autor está aqui a nos dizer é o seguinte: não é possível admitir que o direito internacional privado ou o direito privado do qual o direito civil é o setor mais importante, tenham os seus institutos trabalhados sem levar em consideração os direitos humanos ou, no caso particular do Brasil, dos direitos fundamentais. É ignorar uma relação de implicação polaridade entre essas áreas. O que nós não podemos fazer é ignorar essa relação e entender a necessidade de um recurso direto a essa verdadeira fauna que é o tratamento dos direitos fundamentais, como se não houvesse uma estrutura doutrinária, legislativa, jurisprudencial própria, na qual se dá, sim, um tratamento muito adequado aos direitos humanos. Nesse sentido, eu recupero uma advertência de Matthias Estet, talvez o grande, hoje, responsável pela divulgação do pensamento do jurista austro-húngaro Hans Kelsen. A revolução dos direitos fundamentais devora os seus filhos. Esse texto, publicado há mais de 20 anos, recupera uma frase de um revolucionário francês,
que dizia era permitido supor que, tal qual Cronos, a revolução devorasse cada um dos seus filhos. Nesse aspecto, se nós não estabelecermos claramente a necessidade de que as soluções do direito internacional são soluções prima facie, são soluções de primeiro nível, que as respostas têm de ser encontradas na dogmática do direito internacional privado, na doutrina do direito internacional privado, nos princípios do direito internacional privado, e só em casos extremos, nos quais haja um colapso do sistema do direito internacional privado, haja uma insuficiência do direito internacional privado, haja uma incompetência, porque há do direito internacional privado, em certos e determinados casos, somente quando isto ocorrer, é que nós vamos deflagrar um mecanismo de invocação indireta dos direitos fundamentais para a solução de problemas que o direito internacional privado não consiga fazer. Porque, na verdade, ao não agir desse modo, nós estamos negando o Estatuto Epistemológico do Direito Internacional Privado, estamos entregando a uma decisão judicial sem custos argumentativos, sem quitação de custos argumentativos, com custos argumentativos muito altos, mas não quitados, e sem aquele respeito às soluções que séculos de estudo de uma disciplina nos remeteram, sob o prestígio de uma fraude epistemológica. A quarta causa desta crise seria a utilização de métodos hermenêuticos constitucionais em detrimento da hermenêutica própria do direito internacional privado. Vejam bem, eu não estou aqui a negar em hipótese alguma a importância e a relevância da hermenêutica constitucional, mas ela só pode entrar em cena nos casos nos quais nós chegamos a um nível de complexidade da relação jurídica e de complexidade da solução aplicável àquela relação jurídica que demande a utilização de métodos funcionais. Enquanto isso não acontecer, e é o usual, é o ordinário, nós vamos nos socorrer de uma hermenêutica própria do direito internacional privado. Eu poderia dar aqui uma série de exemplos relacionando a hermenêutica própria do direito internacional privado e a desnecessidade de se recorrer a elementos estranhos. Mas eu tenho, talvez aqui, o problema da ponderação como o mais grave. Eu tenho um texto de um professor alemão da Universidade de Frankfurt, Hilkert. Hilkert, talvez seja ao lado de Zimmermann, ao lado de Stolleis, ao lado de autores que começam a estudar o direito privado alemão na década de 60, no final da década de 60, uma geração que rompe com o conformismo do nazismo, rompe com o domínio de Wirckart, de Lorenz, que começa a rediscutir o papel do nacionalsocialismo na formação do direito privado, e esses autores vão pôr em causa determinadas roupagens novas para antigos métodos. Um deles é o problema da ponderação. E diz Hilkert, rigidez normativa deve produzir certeza do direito. E recorrer diretamente ao direito internacional privado é produzir certeza do direito. Certeza do direito sempre foi desejo do cidadão. Queremos saber como devemos nos orientar, quais são as punições, quais são os ganhos. Rigidez normativa deve produzir confiança no direito. Rigidez normativa deve ser geral e tratar todos de maneira igual. Ao fim e ao cabo, trata-se de justiça na terra. Ao contrário do que ocorre com a ponderação, ela ajuda no caso concreto, ela se aproxima da equidade. Ela fez uma carreira surpreendente de meio decisório da filosofia, da moral, da ética e da política, auxílio do jurista, de auxílio à solução para todos os problemas, de exceção à bala de prata metodológica da nossa prática jurídica. A bala de prata metodológica da nossa prática jurídica. Essa dupla transformação funcional do não jurídico para o jurídico, e aqui recuperamos um ponto da minha fala no capítulo inicial da minha apresentação. E depois, dentro do próprio jurídico, merece toda a nossa atenção, tanto atual quanto histórica, na teoria e na prática do direito. Uma quarta causa, professor Mônaco, é o ataque ao direito positivo como normatividade primária para a solução dos conflitos. Aqui trago a imagem do professor Michael Stolleis, que nós perdemos este ano. E ele explica, por exemplo, um dos grandes mitos que nós compramos
até hoje, que é a história do juiz boca da lei, como se um recurso ao direito positivo, e nós temos no direito internacional privado uma farta base normativa primária, seria uma realidade. Na verdade, ele disse que não, recuperando um texto de Montesquieu, ele vai dizer que, na verdade, o juiz descrito por Montesquieu, com Buste de la Loi, não era um autômato que reproduzia as normas acriticamente. Não, ele era a última extensão do poder monárquico, ele era, nesse sentido, uma descrição que não implica ser a interpretação judicial inútil, mas tão somente que o direito, em sentido mecânico, contém soluções para tudo e o juiz desempenha o papel de boca da lei para dizê-lo em voz alta. Era uma metáfora baseada na ideia de que nós temos uma relação jurídica entre o monarca e o judiciário, e a esse respeito a metáfora é apta, na medida em que meramente denota a hierarquia do direito como uma decorrência do soberano. E mais do que isso, a crítica que se faz é baseada na influência desses autores que, em grande medida, construíram uma imagem do direito privado no século XX, fortemente marcada pelo nazismo, e que foi denunciada por Stolas, por Hütters, por Zimmermann, que vão dizer que nós não temos essa imagem verdadeira do que ocorreu no século XIX e no século XX, e que, de certo modo, nós não precisamos refundar um direito internacional privado, reescrevê-lo e admitir que ele tem carências institucionais pautadas pela necessidade de uma constitucionalização do direito internacional privado. E aqui nós estamos diante do fenômeno da sobreconstitucionalização, a imagem do deus Moloch que devora os próprios filhos dos povos amorreus. Uma constitucionalização adequada somente é possível obter sobre o caminho pedregoso, cheio de manhas, de uma dogmática do espaço. E é disso que, de certo modo, nós estamos aqui a falar, que é um problema de dogmática de espaço. Como o problema da constitucionalização, no fundo, ele representa uma luta por espaços. Nesse sentido, o próprio Alexei vai se referir ao Tribunal Constitucional Alemão nos excessos que ele cometeu ao interpretar o direito ordinário, passando por cima das suas especificidades, como um poder que deseja controlar todos os poderes. Diderichsen, por exemplo, outro autor muito importante nesse processo, vai dizer algo que, de certo modo, conecta-se com a minha fala anterior, a de que, através da construção de um direito internacional privado, alheio aos seus próprios fundamentos históricos, eu vou, na verdade, transformar o direito, o Tribunal Constitucional, em um Tribunal Supremo do Direito Internacional Privado. E, por fim, esse talvez seja o ponto mais grave, né? O mito do direito internacional privado, aqui a imagem de Haroldo Valadão, como um direito alheio aos direitos humanos, imune aos direitos humanos, que precisaria ser reelaborado, reescrito para conter os direitos humanos. Temos Haroldo Valadão, temos Bevilacqua, ambos, na primeira metade do século XX, já dizendo que o direito internacional privado é um anjo da guarda das pessoas, dos cidadãos, dos estrangeiros, é que o direito internacional privado, na ótica de Bevilacqua, ele era vivificado por aquilo que modernamente nós chamamos os direitos humanos. É da essência do direito internacional privado, a defesa dos direitos humanos. Em síntese, meus caros amigos, humanos compatriotas, a minha fala é uma fala de defesa da própria autonomia e o estatuto epistemológico do direito internacional privado, algo que o professor Gustavo Ferraz de Campos Mônaco, e aqui faço também esta homenagem, é um dos grandes defensores no Brasil e fora dele deste projeto. Um projeto de conservação do estatuto epistemológico do direito privado. Muito obrigado e muita honra acedir ao convite e encerro a minha apresentação. Muito obrigado pela sua magnífica análise. É uma coisa que eu tenho dito sempre: nós temos um espaço importante para o direito internacional privado, que sempre foi ocupado e que precisa continuar a sê-lo. É um espaço em que nós temos também
o capítulo de defesa dos direitos humanos e dos direitos fundamentais, como essas menções aos nossos antepassados, Haroldo Valadão e Clóvis Bevilacqua demonstra, e que foi tão bem trabalhada também nessa obra do professor Moura Ramos, que foi lançada agora numa versão brasileira pela editora Quartier-Latam. Eu tenho aqui algumas perguntas, mas infelizmente, em razão do adiantado da hora e para mantermos a disciplina, obviamente, a própria sessão de abertura é que acabou gerando esta amputação, digamos assim, das duas questões que foram apresentadas. Eu vou passar agora só a questão do sorteio dos livros, como foi prometido no início. Como mencionei, há um sorteio realizado pelas redes sociais e outro que vai ser feito aqui entre os participantes que estão assistindo. Então, eu pediria à equipe de apoio que fizesse esse sorteio, enquanto eu menciono o vencedor, no caso, uma vencedora do sorteio realizado pelas redes sociais e que vai receber um exemplar de Conflitos de Leis no Espaço e Lacunas Intersistêmicas, de minha autoria. E quem venceu lá nas redes sociais foi Laís Lopes Tavares. Então, Laís, a equipe vai localizar o seu endereço no nosso cadastro aqui, né, de inscrição do congresso, e encaminhará oportunamente o exemplar. E eu peço, então, agora um pouquinho de atenção. Vou só aproveitar enquanto o sorteio vai sendo realizado para mencionar, isso está sendo feito aí automático pela plataforma, eu nem sei como é que funciona direito, mas enfim, sei que está sendo realizado. Eu queria só agradecer mais uma vez professor Rui Moura Ramos, professor Jorge Galindo, professor Otávio Luiz Rodrigues Júnior, e passo desde logo a palavra a cada um de vocês para as considerações finais, na mesma ordem em que viemos. Professor Moura Ramos, por favor, suas considerações finais sobre esse painel. Muito obrigado, professor Gustavo Mónaco. Eu não tenho nada de especial a dizer, só queria manifestar o meu contentamento pelas duas excepcionais exposições que ouvimos, uma centrada num ponto concreto da imunidade de jurisdição, questão que nos nossos dias tem uma importância crescente, sobretudo porque é cada vez maior o número de situações que pretendem beneficiar do privilégio que lhe é inerente, e a outra que nos propôs uma reconstituição do direito ao privado a propósito da construção do seu estatuto epistemológico e que vai, no fundo, situar a evolução da nossa disciplina num plano semelhante àquela que foi a do direito civil nos últimos anos, com especial consideração ao papel que nela teve a dogmática alemã. Creio que são dois pontos essenciais. Ao primeiro deles voltar-se-á amanhã, com certeza. O segundo é uma base indiscutível da reflexão que, no fundo, permite resituar o direito ao privado como uma parte do direito privado, que ele nunca deixou de ser, e que, durante algum tempo, como que foi um pouco esquecido, quando a técnica conflitualista, a técnica dos conflitos de leis, pôde, como que, primar sobre o conteúdo da disciplina, o verdadeiro problema, o seu objeto, que volta particularmente ao de cima com a reconstrução de que foi objeto por parte da segunda exposição que ouvimos. Portanto, mais uma vez, é apenas uma forma de manifestar o meu contentamento
e o interesse com que pude seguir as duas exposições que acabamos de ouvir. Muito obrigado. Professor Galindo. Obrigado, professor Gustavo Mônaco. Eu só gostaria de agradecer, aprendi muito com as falas dos meus dois colegas que aqui trouxeram pontos absolutamente imprescindíveis para justamente essa reconstrução do direito internacional privado, né? Às vezes a gente não tem consciência que ela está sendo feita nesse próprio momento aqui, né? E isso eu acho que é bastante relevante e me congratulo com as duas falas. Como eu disse, aprendi muito e muito honrado de poder participar desse evento que, como eu falei aqui, é simbólico, mais que simbólico, é histórico para o desenvolvimento do direito internacional privado no Brasil. Obrigado, professor. Obrigado, professor Galindo. Professor Otávio. Professor Mônaco. Professor Mônaco, eu, de certo modo, na minha fala, já expus meu contentamento de participar deste evento, de ouvir os ilustres professores que me antecederam, dois grandes representantes do direito internacional e do direito internacional privado em particular, ao estarem aqui sob seu comando, nosso presidente, e dizer que a minha contribuição, de fato, reveste-se de toda a humildade que um convidado a esta mesa farta do direito internacional privado pode se refestelar com esse conhecimento. É uma grande satisfação e transmito minhas homenagens a quem participou deste painel, sob sua presidência, e a todos que nos acompanham nesta manhã. Muito obrigado mais uma vez. Muito obrigado, professor Otávio. O professor Otávio é autor de um livro maravilhoso que já vai em segunda edição, não é, Otávio, sobre esse aspecto. Foi a sua tese terceira, foi a sua tese de livre docência e que procurou determinar aí o espaço do direito civil e que ele adapta, então, hoje para a nossa alegria aqui no nosso congresso, o que nos permite uma visão bastante sólida daquilo que é a missão do direito internacional privado. Como vocês puderam acompanhar, a vencedora do sorteio, que vai receber um exemplar da edição brasileira do livro do professor Moura Ramos, foi Márcia Cristina de Souza Vrabel, que é, por acaso, minha orientanda de mestrado, gente, mas foi randômico, vocês viram aí como é que aconteceu, e que está escrevendo a sua dissertação de mestrado sobre o método do reconhecimento, e que ficou muito satisfeita de ter ouvido o professor Moura Ramos na sua conferência. Eu queria agradecer a todos os que nos acompanharam nessa manhã, agradecer mais uma vez a cada um dos nossos convidados e convocar a todos para que, na parte da tarde, se dividam nos três blocos de discussão, um primeiro bloco mediado pelo professor Diogo Pinhataro, da Federal do Rio Grande do Norte, sobre teoria geral do direito internacional privado, um segundo bloco com os temas de intersecção entre o direito internacional privado e o direito internacional penal e o direito penal comparado, a ser mediado pela professora Anelisa Liberatore Silva Bechara, e o terceiro painel sobre direito internacional privado e relacionamento com o Estado, a ser mediado pelo Dr. Rui Badaró, representando a Comissão de Relações Internacionais da OAB São Paulo. Agradeço a presença de todos e, só como última informação, todos os painéis estão sendo gravados, de modo que os congressistas não precisam ficar preocupados, eles podem depois acompanhar os outros dois blocos que não poderão acompanhar durante a tarde. Muito obrigado a todos, declaro